Fala pessoal, tudo bem? Muito boa noite para você que está chegando junto com a gente. Mais uma transmissão na LCF TV. A partir de agora, o nosso time entra em campo para levar até você as emoções do Campeonato Cearense da Série B. Nós falamos ao vivo diretamente do estádio Presidente Vargas aqui em Fortaleza, palco do espetáculo de daqui a pouquinho. Daqui a pouquinho a bola vai rolar para a oitava rodada da primeira fase. Você vai conferir junto com a gente as emoções do duelo entre Tirol e Maranguape. Penúltima rodada da fase de grupos da competição, competição essa que está se afunilando cada vez mais. Para você que está chegando agora e quer ficar por dentro do que acontece, quer ficar por dentro do regulamento da Série B, é o seguinte: nessa primeira fase, na fase inicial, 9 equipes disputam aí em chave única, em grupo único, todos contra todos. O primeiro e o segundo colocado de cada desse grupo vai automaticamente para as semifinais, e o terceiro até o sexto colocado vão disputar um quadrangular de quartas de final. Você tem imagens ao vivo aí aqui do estádio, as duas equipes adentrando aqui ao campo de jogo. Você vê aí à esquerda jogando de verde a equipe do Maranguape, a nossa direita perfilada com o seu uniforme tricolor, a equipe do Tirol. E você confere agora a execução do Hino Nacional Brasileiro. Aí, portanto, a execução do Hino Nacional Brasileiro. As duas equipes agora se cumprimentam ali no campo de jogo. Daqui a pouquinho iremos acompanhar a escalação das duas equipes. Mas, como eu ia dizendo para você, agora há pouco, a respeito do regulamento da competição, nessa primeira fase, as 9 equipes disputam aí uma fase única, todos contra todos, com jogos somente de ida. O primeiro e o segundo colocado desse grupo irão avançar diretamente para a semifinal, da competição, e o terceiro até o sexto, e eles irão disputar um quadrangular de quartas de final com jogos de ida e volta. Daqui a pouquinho a gente vai passar a escalação nas duas equipes, pode ser agora. Vamos acompanhar as escalações para você, começando com a equipe mandante. O Centro de Formação de Atletas do Tirol vem a campo hoje com o Léo Camisa 12, René 3, Rodrigo Rocha 4, Maicon Huck 5, Juninho Quixadá, camisa número 11, Dinei camisa 13, Lucão 16, Vanderlan 17, Diego Viana 18, Pedrinho 19, 23 Laerte, o técnico é o Nilson Correia.
Agora para você, a equipe do Maranguape. Maranguape Futebol Clube vem a campo com o goleiro Gabriel, camisa número 1, Tagino 2, Ítalo 21, Ismael 4, Ronald 5, Ítalo 3, Lecinho, camisa 8, 28, Pedrinho, 7, Claudevan, 15, Leozinho, 9, Diego. O técnico é o Roberto Carlos, velho conhecido do futebol cearense. Quem apita o jogo de hoje aqui no PV é o Wesley Pacheco Rocha, auxiliado por Jailson Albano e Alan Menezes. O quarto árbitro é o Plínio Honório. Comigo mais uma transmissão, tenho o prazer de dividir os microfones com ela. Boa noite para você, Gisário Correia. Fase final dessa primeira fase, né, do Campeonato Cearense da Série B. Frente a frente, lado a lado, duas grandes equipes. De um lado, a equipe do Tirol, vice-líder do grupo único da competição. E no outro lado, o Maranguape, oitavo colocado, que também tem chances matemáticas de avançar para a próxima fase. Boa noite, Zé. Boa noite, Robson. Uma alegria estar com você. Meu primeiro jogo aqui pela FCF TV foi com você lá em Taitinga, né, na cidade de Vozão. Então é muito bacana a gente estar afirmando aqui essa parceria sempre nas transmissões esportivas. E aí, considerar também, Robson, você falou um pouquinho disso, dois panoramas bem distintos, né? A gente tem um Tirol que busca a melhor campanha do campeonato, é um Tirol que busca ali junto com o Icasa, junto com o Itapipoca, que são equipes que estão bem posicionadas, né, na tabela de classificação, então busca esse topo aí da tabela para conseguir descansar uma rodada, esperar aí o desenrolar das coisas. Por outro lado, é o Maranguape que também quer beliscar uma vaga na fase seguinte, embora a principal luta do Maranguape hoje, matematicamente, é para não ser rebaixado, né? A gente vê ali Pacatuba e Maranguape muito colados, Pacatuba com 2 pontos, Maranguape com 4 pontos, 4 empates, diga-se de passagem. Maranguape ainda não venceu na competição, então realmente busca essa vitória que pode fazer que salte aí até para sexta colocação, né? Então é muito interessante o Maranguape pensar, mesmo como visitante, em vencer essa partida. Enquanto o Tirol tem tecnicamente a melhor equipe, né? A equipe que tem sobressaído aí no campeonato, junto com o Icasa, junto com o Itapipoca, quer classificar bem, quer descansar, quer esperar o seu adversário e tem jogadores que podem fazer muita diferença, principalmente emprestados da equipe do Iguatu, né? Que disputou a primeira divisão do campeonato cearense. Eu cito aí o Diego Viana, o próprio Pedrinho. Então é ficar de olho nessas duas peças, principalmente para ver aí como elas podem desempenhar o futebol no jogo. E a gente também vai ficar de olho no que acontece nos principais jogos do dia. Daqui a pouquinho vamos fazer um passeio pela rodada, simultaneamente, paralelo ao jogo entre Tirol e Maranguape. E a bola vai rolar também lá no estádio Raimundo de Oliveira, o Raimundão, lá em Calcaia, para Tiradentes. E caso se pintar gol, a gente vai ficar informando para você ao longo da transmissão. Lembrando que a FCF TV transmite esse jogo com a narração do meu amigo Igor Rolando e dos comentários do meu amigo Ricardo Silva. Vai ser respeitado aqui um minuto de silêncio. Aqui apita o Wesley Pacheco Rocha. Bola em jogo, é hora do show na FCF TV. Primeiros movimentos para você ligado junto com a gente aqui na FCF TV, Tirol e Maranguape. Primeira fase, oitava rodada. Vamos juntos! Campeonato Cearense Série B para você. E eu te convido a você que está em casa a participar junto com a gente, a ser parte da nossa equipe. Manda sua mensagem, manda o seu comentário, manda o seu palpite. Interaja, como sempre costumo falar, sem você a nossa transmissão não é a mesma coisa. Me chegando agora pelo lado esquerdo do campo de ataque, a equipe do Tirol. Tentar ali o contra-ataque. No bate-rebate vem avançando por ali o camisa número 11, que é o Juninho Quixadá. Tenta o passe à frente ali com o Laerte, então o cruzamento espantou o perigo na hora H, o defensor. Vem avançando, vem cruzamento na boca do gol, de novo fez o corte ali. O camisa número 2, o Tagino. Vem avançando por ali o Ronald. Primeiros movimentos, vamos aos pouquinhos identificando para você os atletas, os protagonistas do espetáculo, para você aqui do PV. Primeiro minutinho de partida. Abriu ali pela direita, como opção, camisa número 7 do Tirol. 17, perdão, Vanderlan. Trabalha o passe de pé em pé, bola agora com o Lecinho. Fez o passe do outro lado. Leozinho. Agora recuou. Devolve no campo defensivo. Posse de bola agora com o Ismael. Abriu ali, recebeu o Ronald.
De novo para Ismael. Prefiro o toque no meio. Boa triangulação. Ronald. Troca passe de pé em pé ali. Dessa vez com o Iago. Toque no meio. Inverteu o jogo lá do outro lado. Se quiser pode fazer o passe à frente com o Pedrinho. Prefere segurar e prender a bola. Fez o passe na esquerda. Vem avançando por ali a equipe do Maranguape. Recupera a posse de bola no campo defensivo ali. A equipe do Tirol. Primeiros movimentos para você ligado junto com a gente. A gente vai ficar de olho também no que acontece na rodada. Olha o contra-ataque. Foi pro mano a mano. Recupera ali o domínio. A bola acabou saindo. Lateral ali a favor da equipe do Maranguape. Um destaque também, Robson, é o Juninho Quixadá, né? Ele que é um dos mais experientes aí, 38 anos, um dos mais experientes na jovem equipe do Tirol, que assim como Maranguape, tem uma média de idade de 24 anos, né? Então tem jogadores aí muito jovens, inclusive jogadores de base também, que acabaram de subir profissional nessas equipes. E aí destacar que ele, embora seja natural de Quixadá, tem uma dupla nacionalidade na Bulgária, você sabia dessa? Jogou um tempo lá no futebol da Bulgária e por isso conseguiu essa dupla nacionalidade. O búlgaro brasileiro, Juninho Quixadá. Deixa eu mandar um abraço pro Bel Bezerra acompanhando a gente, torcendo pro Maranguape. Assim como o Enzo Gamer também acompanhando a gente. Posse de bola no campo defensivo com o goleiro do Maranguape, que é o Gabriel. Troca passe de pé em pé. Apareceu como opção ali no lado esquerdo. A bola acabou saindo ali, não conseguiu alcançar o camisa número 9, que é o Diego, o lateral a favor da equipe do Tirol. Abraçando o DH acompanhando a gente. Torcendo pro Dinei Pitbull, Missy Vasconcelos tá por aqui, Nalva Vieira também tá por aqui, torcendo pro Tirol, o Wellington Chico tá por aqui, dizendo pra cima Gavião, Gabriel Futebol dizendo bora Tirol, o Lucas Pereira tá por aqui, a Bruna Rocha, todo mundo ligado junto com a gente na FCF TV. Pediu uma falta ali, o camisa número 7 do Tirol, 17, perdão, Vanderlan. Troca passe ali no meio, Baranguape avança, troca passes de pé em pé ali, ó. Vem avançando em direção ao campo de ataque. Agora recupera o domínio no espaço defensivo. Camisa número 18, Diego Viana. Tentou ali o toque na esquerda com o Rodrigo Rocha. Diego Viana apareceu como opção, mas preferiu recuar. Agora fez o passe com o Lucão. Lucão ali levanta a cabeça, busca o espaço. O jogo, por enquanto, aos 4 minutinhos, é bem estudado, bem cadenciado. Até agora, eu sei que é comecinho de partida, né? A turma tá se estudando, mas até o momento nenhuma grande jogada de ataque, né? Perfeito. E quem tem a proposta de jogo realmente mais ofensiva até aqui é o Tirol, né? O Maranguape bem fechadinho, conseguindo aí investidas interessantes, mas até agora sem chances claras, apesar do lance do Pedrinho quase ele sair na cara do gol e acabou que a defesa do Maranguape se recompôs muito bem. Avança por ali o René. Troca passes no campo defensivo agora com o Lucão. Lucão devolve. Fez o passe agora na esquerda. Apareceu ali pelo meio com opção Michael Hulk. Tentou ali investir lá do outro lado. Boa chegada. Foi pro mano a mano. Vai pro fundo. Se quiser pode fazer o cruzamento. A bola desviou por último. Tive a impressão que foi no defensor do Maranguape. Foi exatamente isso. Escanteio. Primeiro do jogo. A favor da equipe do Tirol. Pedrinho vai pra bola. Vai Pedrinho ali para a cobrança do escanteio. Pedrinho, camisa número 1. Agora o camisa número 11 que repra a bola é o Juninho Quixadá. Isso. Chegaram os dois lá, mas ficou pro Juninho. Vamos já tirar para o ímpar, né? Quem vai cobrar o escanteio ali. Sintoma de jogada ensaiada ali, ó. Será que vai ter aquele velho toque curto, hein? Ah, tem gente que é resistente quanto a isso, né? Juninho Quixadá, vê levantamento para a área. Toque de cabeça! Aos 5 minutos do primeiro tempo, o Tirol abre o placar do jogo aqui no PV. Dinei, camisa número 13, mais uma vez eu mostro pra você, ó, na cobrança do escanteio, na jogada ensaiada. O Pedrinho ameaçou ali que ia cobrar o escanteio, mas quem cobrou foi o Juninho Quixadá. Após a cobrança, a bola cruzou toda a extensão na pequena área e ele foi lá, ó. De cuca legal pra abrir o placar do jogo aqui no PV. Dinei, camisa número 13, 1 para o Tirol, 0 para o Maranguape, de Zélio Correa. A importância das jogadas ensaiadas no futebol, né? Confundiu lá essa cobrança do Juninho com...
com o Pedrinho, os dois na bola, acabou que o Juninho cobrou muito bem. E aí destacar que o Dinei estava na marcação dele, o Claudevan, que não conseguiu pular junto, né? Acabou que o Dinei aí deu uma cabeceada de manual, conseguiu deixar a bola no fundo da rede, 1-0 para o Tirol. Isso aí, um belo cruzamento, como diria o outro, um belo passe ali do Juninho Quixadá, né? 6, quase 7 minutos nesse primeiro tempo, por enquanto, 1 para o Tirol, 0 para a equipe do Maranguape. Tá marcado ali a falta. Tá ali no chão o atleta da equipe do Maranguape. Vamos identificar ali quem é que tá no chão. A arbitragem vai chamar o atendimento médico ali. Chamar a maca. Tentar identificar para você que tá ligado junto com a gente. Enquanto isso, deixa eu mandar um abraço para quem tá chegando junto com a gente. Torcedor acompanha o futebol na FCF TV, navega pela internet. Manda sua mensagem. Um abraço aqui pro Lucas Pereira dizendo: bora Belém. Bruna Rocha tá por aqui, o Enzo Gamer. Quer saber qual é o estádio? É o PV, estádio Presidente Vargas aqui em Fortaleza. O Chiquinho tá por aqui, tá sendo pro Maranguape. Luiz Reina tá por aqui. O Gordinho do TikTok também tá por aqui. Dizendo que o Calango tá jogando aqui agora. Exatamente, o Calango tá no banco de reservas da equipe do Maranguape. Camisa meia dúzia, tá no banco. É a opção aí do técnico Roberto Carlos. O Missy Vasconcelos tá por aqui. O Lucas Pereira tá por aqui. Dizendo que tem que colocar os cria do Pirambu. A Maria Eduarda tá por aqui. A Missy Vasconcelos, todo mundo chegando, participando. O Emerson Santos também tá por aqui na bronca com a equipe do Maranguape. Enquanto isso, tem atleta no chão sentindo. Destacar uma informação também, Robson, que o Iago, né, o camisa número 3 do Maranguape, tá usando a 3, é o capitão da equipe, parece até que ele é zagueiro, mas não é não, viu? É um volante, essa numeração até confunde a gente, É um volante um pouco mais de força, a gente já viu alguns lances dele que ele chega mais junto mesmo, famoso primeiro volante, como a gente fala no futebol. Ah, bem lembrado. Um abraço pro Lenemírio Oliveira acompanhando a gente. A Bruna Rocha tá por aqui, dizendo que a família do Rodrigo tá na torcida. Rodrigo Rocha acompanhando a gente. É, a Bruna Rocha. A Maria Eduarda mandando um alô pro Gugu, ex-Maranguape, acompanhando a gente. O Lenemírio Oliveira. Estamos assistindo diretamente de Belo Jardim, Pernambuco. Vamos, Tirol. Um abraço para vocês. Tamo junto. Raimundo Lopes tá por aqui, dizendo pra cima Gavião. E o Cauã Richard acompanhando a gente, torcendo para a equipe do Maranguape. Manda sua mensagem, manda o seu palpite. Quem você acha que vence esse jogo? Lembrando que com esse placar parcial, essa vitória de 1-0, a equipe do Tirol, que até o momento é a vice-líder com 13 pontos, vai chegando agora a 16 pontos, né? Vai chegando a 16 pontos na classificação geral. Daqui a pouco a gente vai atualizar como é que está a classificação nesse momento. Lembrando que também tivemos alguns jogos hoje que aconteceram, daqui a pouco a gente atualiza para você os placares dos jogos que já aconteceram e também como é que andam as coisas lá no Raimundão, lá em Calcaia. Vem levantamento para a área, a bola passa muito longe ali do goleiro Léo. O Léo, por enquanto, não foi acionado, né? Apareceu nem agora. Nem sujou uniforme, né? Nem sujou uniforme. Acho que nem suou, diga de passagem. Apareceu agora no jogo pela primeira vez. Tentou passar no outro lado. Toca a bola de pé em pé ali. Houve ali o desvio no meio do caminho. Lateral a favor da equipe do Maranguape. Vai para a cobrança o Leozinho. Leozinho para Ronald. Ronald para o meio. Foi para o mano a mano. Avança Diego. Bateu para o gol. A bola passa à direita do Léo. Vai para fora. Tiro de meta a favor da equipe do Tirol. Mais uma vez o lance para você. Ó. Chegou ali fazendo o giro. Diego arriscou ali de fora. Mas a bola passou ali à direita do arqueiro da equipe do Tirol. Daqui a pouquinho a gente manda mais mensagens para você ligado junto com a gente, manda mais alores para quem tá chegando. Foi pro mano a mano, recuperou bem ali o Diego Viana. Troca passes no campo defensivo. Léo apareceu com uma opção à frente ali, recebeu o René. Foi pro mano a mano, vem para cima da marcação. Toca passes agora com o Pedrinho. Tinha ali dois em cima, a bola já havia saído, lateral a favor da equipe do Tirol.
Só para trazer a ficha também do Diego, né? Você falou sobre ele que deu o primeiro chute do Maranguape a gol. É um jogador bastante experiente também, 36 anos. Tem passagem pelo Uniclinic, né? Lá atrás, quando ainda era Uniclinic, o atual Atlético Cearense. Então é um jogador para a gente observar, porque tem muita experiência. A gente sabe que em jogos um pouco mais tensos isso faz diferença. 11:30, primeiro tempo. 1 para o Tirol, 0 para a equipe do Maranguape. Recupera o domínio no espaço defensivo ali, ó, manda a bola para longe para espantar o perigo. Foi pro mano a mano ali o Diego Viana. Diego Viana ali contra o camisa número 5, Ronald. Agora vem avançando por ali o Leozinho. Foi pro mano a mano, vai pro fundo, se quiser pode fazer o cruzamento, é isso que ele faz. Acabou ocorrendo o desvio na hora H. Escanteio a favor da equipe do Maranguape. Foi bem o Leozinho, né? Escolheu bem o lance, poderia ter cortado para o meio, mas estava congestionada a área, buscou a linha de fundo e quase encontrou um lançamento aí para a área. Interessante o Leozinho. Vai Claudevan para a cobrança do escanteio. O juizão vai arrumar a bagunça, colocar a casa em ordem, autorizou a cobrança, vem levantamento na boca do gol. A bola passa por todo mundo, sai jogando por ali o Diego Viana. Troca passes à frente agora com o Pedrinho. Pedrinho toca no meio. Boa bola enfiada na esquerda. Nem tão boa assim, né? Acabando indo muito forte. Saiu jogando para tirar o perigo ali o goleiro Gabriel. Não vale mais nada. Juizão ali parou o jogo. 12 minutos, quase 13 nesse primeiro tempo. Muito obrigado a você que está chegando, pelo carinho da audiência. Muito obrigado pela companhia. Sempre muito bom ter você junto com a gente aqui na FCF TV. Dessa vez para acompanhar a Série B do Campeonato Cearense, a penúltima rodada da fase de grupos. Desse grupo único, né? Diga-se de passagem, essa fase inicial, primeira fase, oitava rodada. Que já teve hoje alguns jogos. Tivemos jogos encerrados. O Guarani de Juazeiro venceu o Pacatuba por 2-0. O Itapipoca venceu o Pacajus por 3-2. E daqui a pouquinho a gente confere como é que andam as coisas lá em Tiradentes e Icasa. Jogo acontecendo lá no estádio Raimundão, lá em Calcaia. Jogo que você pode conferir também na FCF TV com a narração do meu amigo Igor Holanda. Troca passes agora mais uma vez a equipe do Tirol. Avança Diego Viana. Bom passe na esquerda. Devolveu para Juninho Quixadá. Agora recupera o domínio o camisa número 3, o Iago. A bola acabou saindo por ali mais uma vez. Lateral, mais um a favor da equipe do Tirol. Lá vem um gavião para a esquerda. Deu ali uma boa puxeta. Se quiser pode fazer o cruzamento. É isso que ele faz. Tentou o cruzamento. Tem a sobra de bola. Invadiu a área. Bateu! Quase! Olha o cruzamento. Tira de cabeça o defensor. Mais uma vez o Tirol chegando com muito perigo. Escanteio de novo, Osdali. E o René ficou louco aqui, né? No canto direito da nossa tela. Ele que estava em boa posição aí, não estava impedido. O Pedrinho poderia ter recuado, ele estava de frente pro gol. Mas o Pedrinho tentou fazer o dele, até porque é um jogador que é muito acionado ofensivamente, ainda não marcou no campeonato. Então tá com fome de gol o Pedrinho, mas foi mais uma boa chegada do Tirol. Enquanto isso, 0-0 lá no Raimundão, o Raimundo de Oliveira lá em Calcaia. Vem cruzamento na boca do gol. Se quiser pode arriscar o chute. Devolve um pouco mais atrás. Troca passe de pé em pé. O Michael Huck tenta uma bola enfiada na esquerda. Vai pintar o cruzamento. Quem sabe agora pra fora. Mais uma vez o Vanderlan vinha chegando com muito perigo. Quase o segundo gol do Tirol. Mais uma vez o lance pra você, ó. Recebeu bem. Deixou o zagueiro na saudade. Preparou, chutou. Mas a bola passou ali à esquerda do Gabriel. E o lado direito do Tirol, do Maranguape, tá tendo muita dificuldade de marcar, né? As ofensivas do Tirol lá, e tem que ter cuidado com essa marcação, porque realmente o Tirol tem muita força ali pelo lado esquerdo, que é a defesa direita do Maranguape. 15 minutos e meio nesse primeiro tempo. Troca passes de pé em pé ali, ó. Apareceu ali sozinho pedindo opção o Michael Huck. Prefere recuar, devolve ali com camisa número 13, que é o Dinei, o homem do gol. Dinei para Lucão. Lucão fez o passe na esquerda. Lá vai a equipe do Gavião subindo a ladeira. Toca com René. René para o meio. Agora sim, furou o bloqueio adversário, vem chegando a equipe do Maranguape, tá no chão. A arbitragem mandou seguir o jogo. Vem chegando por ali o Pedrinho. Levanta a cabeça, devolve ali com o René. René para o meio com o Diego Viana.
tentou ali a ligação direta lá no outro lado, a bola foi muito forte, tiro de meta a favor da equipe do Maranguape. Destacar também que o Laerte, né, que tá com a touca aí, foi só um ferimento no supercílio, a gente sabe que tem um sangramento, por conta desse sangramento ele acabou recebendo ali os cuidados médicos, tudo controlado, tudo bem com ele, já tá em campo. É isso aí, com a touquinha, né, para proteger ali o corte. Acabou ali sendo empurrado, foi marcada a falta a favor da equipe do Maranguape. Você vem com a gente, quer ficar bem informado sobre o que acontece nas principais competições chanceladas pela Federação Cearense de Futebol? Siga a FCF nas redes sociais, no Facebook e no X, que é o antigo Twitter, através do arroba FCFutebol, no Instagram e no Threads, através do arroba FCFoficial. E se você quer conferir as transmissões ao vivo da nossa equipe, é simples, se inscreva no canal do YouTube, através do youtube.com/FCFFutebol, FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso. 17:15 nesse primeiro tempo, por enquanto 1-0 para o Tirol, Zé. 1-0 para o Tirol, porque foi a equipe que conseguiu ser mais eficiente, né? Principalmente pelas escapadas do lado esquerdo. O Tirol tem um lado muito forte com o Diego Viana, com o próprio Pedrinho. Com você, Robson. Michael Hulk então passa agora mais à frente com o Vanderlan. Quase, quase essa bola passa. Quase, quase, hein? Recupera a posse de bola, pode conseguir o raciocínio. É, tem que se organizar um pouco mais o Maranguape defensivamente. Consegue umas escapadas interessantes com o Leozinho também, que é um jogador muito inteligente, mas ainda não conseguiu caprichar nesse passe final, né? Talvez uma bola ali pro Diego, que é o homem de referência, que quer jogo também, e se conseguir ajustar esse último passe, o Maranguape tem toda a condição aí de conseguir o empate e até mesmo a virada. Vem chegando agora pela esquerda, dominando com o Claudevan. Toque no meio, se quiser pode devolver, é isso que ele faz. Claudevan preparou, bateu pro gol, bateu mal. Acabou ali errando o alvo, mas a arbitragem marcava impedimento no ataque da equipe do Maranguape. E destacar, Robson, que tirando a jogada com o Leozinho, né, tem muita dificuldade de entrar na área o Maranguape, né? O Maranguape tem essa dificuldade, por isso arrisca muito fora da área, a média e longa distância, e isso não é bom, porque a gente sabe que é muito diferente, né? Muito diferente você ter um pouco mais de proximidade ali, poder finalizar de maneira um pouco mais fraca, um pouco mais buscando o ângulo, e você ter que dar um grande chute aí para conseguir, por exemplo, um gol na gaveta e tudo, é bem diferente, é bem difícil, então tem que buscar mais a área do adversário, a equipe do Maranguape. 18 minutos, quase 19 nesse primeiro tempo de partida. Vamos juntos aqui na FCF TV. Obrigado a você que nos acompanha pelo carinho da audiência. Muito bom ter você junto com a gente. 19 minutinhos nesse primeiro tempo. Troca passes na esquerda agora o Rodrigo Rocha. Tenta o lançamento na direita, deu certo. Avança por ali o René. Não. René não conseguiu alcançar, a bola foi muito forte. Tiro de meta a favor da equipe do Maranguape. Abraçando o perfil ACS Lagoa Grande. O Adailson Lima está por aqui acompanhando a gente. O Italo Oliveira está por aqui. Só fazer uma correção, Robson. Sim. Eu tinha falado que o Pedrinho não tinha feito gol. Na verdade, faz um tempinho que ele não faz gol. Ele fez gol lá na estreia, exatamente no dia 10 de março, né? Foi Tirol e Cariri. Ele fez o gol da vitória por 2-1, né? Mas é um jogador que a gente sabe que tem um protagonismo por onde passa, principalmente ali na equipe do Iguatu, e sempre quer mais, né? E faz um tempinho que esse gol não acontece, por isso ele tem buscado bastante. Deixa eu mandar um abraço para a Josiane Paulinho acompanhando a gente. Dizendo que é Maranguape por causa do Alex Ângelo. E um abraço para o Francisco Souza acompanhando a gente lá em Barbalha, na região do Cariri. Eu amo Barbalha. Um abraço para a turma lá de Barbalha acompanhando a gente. É sempre muito bom ter o carinho da audiência de vocês. Vem chegando agora o Tirol pela esquerda. Encara ali a marcação. Tentou o toque no meio ali com o Vanderlan. Acabou se atrapalhando. Tá parado o jogo. Tá marcada a falta. Derrubaram o Vanderlan por ali. A falta nele. Um abraço para o Davi Souza, elogiando a transmissão. Obrigado, Davi. Obrigado pela audiência de vocês. Obrigado pelo carinho. Mais uma escapada pelo lado esquerdo. Tem que reforçar o lado direito da defesa do Maranguape, porque tem muita dificuldade, né? Tem jogadores muito rápidos ali. Interessante ver o Vanderlan descendo um pouco mais também. Sim. E o Diego Viana, que é um dos jogadores nesse primeiro tempo que a gente vê mais se movimentando, né? Um jogador de criação, um jogador inteligente, experiente também. Tem que reforçar a marcação nele. Agora tem falta. Falta ali a favor da equipe do Tirol. Você vem com a gente aqui na FCF TV. Preparação ali, sintoma de jogada ensaiada. Tá por ali o Juninho Quixadá. Agora deixou ali com seus companheiros. Vai pra bola o Diego Viana.
Mais uma jogada ensaiada, será? Mais uma. Será que vai dar certo de novo? Vamos conferir. Respira fundo, o juizão vai arrumar a bagunça, vai colocar a casa em ordem, vai acabar com a garra-garra na pequena área. Falou, ó, vem mais pra cá, dá espaço. Vai de novo dar aquela bronca na defesa. Agora sim vai autorizar a cobrança. Partiu Diego. Vem levantamento pra área em cima da defesa. Será que tem contra-ataque? Não, acabou sobrando no campo defensivo ali com a equipe do Tirol. Fez o passo pela direita. Invadiu ali a área. Se quiser pode fazer o cruzamento. Vem chegando o Vanderlan. Devolve com o René. Se livrou da marcação. Fez o cruzamento. Quem sabe agora o segundo. Chegou ali facinho nas mãos do Gabriel. Para fazer a defesa. O André Luiz. Mandando um salve para Paula. Acompanhando a gente e torcendo pelo Tirol. A Paula aqui é parente, né, dos nossos amigos lá, estrangeiros. A família é grande, diga-se de passagem. Um abraço pro André Luiz, tamo junto. 22,5. Toca passa no campo da frente. Ah, rapaz, aprendi com o Igor, não me brilhar dessas coisas, viu? A bola acabou saindo lateral a favor da equipe do Maranguape. Vai pro arremesso. Ali o Ronald, houve desvio no meio do caminho. Mais um lateral ali pro Ronald cobrar. 22, quase 23 minutos. Primeiro tempo de partida por enquanto. Um para o Tirol, zero para o Maranguape. Claudevan busca ali o espaço. Defesa ali bem compacta, bem fechadinha. Cruzamento feito. Espantou o perigo do defensor. Gisele Correia, o Maranguape tá tentando, mas tá esbarrando na boa defesa da equipe do Tirol. Tem uma barreira de defensores do Tirol ali na frente da área, né? Por isso a importância de você trabalhar pelos lados do campo, principalmente ali com o Leozinho, que é um jogador de velocidade, conseguir invadir a área adversária. Vem aí, cruzamento feito. Quem sabe agora espantou o perigo mais uma vez ali. O defensor, camisa número 13. Camisa número 13 ali, o Dinei. Dinei, o homem do gol. Vem chegando mais uma vez a equipe do Maranguape. Apareceu ali sozinho, pedindo a bola na esquerda. Recebeu ali, ó. Foi pro mano a mano. Deixou ali a bola sair. Não sei a causa, o motivo, a razão ou a circunstância. O jogo tá parado. Sentindo ali, aparentemente, o camisa número 5 do Maranguape, o Ronald, né? Aparentemente, sim. O Ronald, que é esse jogador também, que é o motorzinho, né? Camisa 5, aquele jogador que tem que fazer a transição ofensiva. Acabou sentindo, colocou a bola para fora por segurança também, porque poderia ser um lance de perigo para o Tirol. O Tirol que tem muita facilidade nessa transição, né? A gente vê que o Tirol, até por ter jogadores de velocidade no meio campo, consegue encontrar bastante descoberta aí a equipe do Maranguape. E naquele lance de fair play, né? O lateral do Tirol devolveu a bola para o goleiro Gabriel. Muito obrigado a você que está chegando, obrigado pelo carinho da audiência, muito obrigado pela companhia, sempre é muito bom ter você junto com a gente. Derrota com o Gabriel, manda a bola para frente. Ih, deu vacilo, vem chegando agora a equipe do Tirol, se quiser pode arriscar de fora, foi lá para fazer o corte na providencial. Camisa número 3, o Iago, e sai jogando, tem o campo inteiro à sua frente, na marcação defensiva da Paradil, camisa número 5, com o Maicon Huck. Boa bola na esquerda, vem chegando por ali o Ronald. Arriscou de fora, bate agora no campo defensivo, rebate de novo com o Leozinho. Leozinho dominou, tá parado o jogo, é falta no Leozinho. Falta bem marcada. O Leozinho ia pra cima do adversário, é muito pelo que a gente falou, né? O Leozinho, ele é aquele jogador de velocidade, jogador driblador, e ele tem que ir pra cima mesmo, porque depende muito dele, já que o Diego é mais um centroavante, não tem tanta mobilidade. Então, pra essa bola chegar com qualidade, pra furar aquelas linhas mesmo, quebrar linhas, tem que ser pelo Leozinho. Para você que perdeu o gol, daqui a pouquinho no intervalo, a gente vai mostrar para vocês os melhores momentos da partida e vamos conferir de novo o gol marcado pelo Dinei, tá? Então fica por aí. Aproveita e compartilha o link, espalha para geral. Agora tem falta a favor da equipe do Maranguape. Tá na bola o camisa 7, o Claudevan, e tá por lá também o Iago, camisa número 3. Já tem gente pedindo o Anderson, né, aqui no chat, camisa 14 do Maranguape. Quem sabe ele entra aí no segundo tempo. É. Eu vi gente pedindo o Calango também. 26 minutos. Nesse primeiro tempo,
cartão para o Maicon Huck, camiseta de número 5 do Tirol. Perfeito. Cartão amarelo. Vai para a cobrança da falta. Partiu, bateu pro gol em cima da defesa. Pode arriscar de fora, defesaça do Léo! Que defesa. Arriscou ali de fora, mandou uma chinelada e o Gabriel. E o Léo, perdão, foi lá pra fazer uma baita de uma defesa. Mas a mesma coisa pra você, ó. Na cobrança ali do camisa número 3, o René, no rebote, ó, o Léo fez a defesa. Acabou indo pro chão ali o atleta. Acho que foi o Laerte, né? Levou uma bolada no rosto. Exatamente onde ele já tinha se ferido, né? Por isso que ele acabou sentindo aí. Tentou o cruzamento. Escanteio cobrado, vem avançando por ali a equipe do Maranguape. Tá no chão, usando a vantagem. Avança por ali o Claudevan, toque no meio. Foi pra disputa, tem atleta no chão. Claudevan. O jogo tá parado. Tá no chão ali o camisa número 4, o Ismael. Tá sentindo. Estendeu ali os braços. Aparentemente, pelo sinal que ele fez, tá com falta de ar. Vai ali sendo atendido pelos companheiros e também pelos adversários. O departamento médico foi acionado ali. Vamos torcer para que esteja tudo bem com o Ismael. Sendo atendido ali dentro de campo. Gisele Correia, enquanto está sendo atendido ali o Ismael, torcer sempre para ele se recuperar e voltar o mais rápido possível. Mas que defesaça do Léo. Que defesaça. Primeira vez que ele foi acionado, né, com mais perigo. O Léo, que é um goleiro experiente, 32 anos, tem passagem pelo Iguatu, pelo Pacatuba, por outras equipes também, nosso futebol nordestino e cearense. E o Léo, ele foi uma escolha exatamente do Nilson Correa, né? Porque quem vinha sendo titular era o Carlos Brito, foi titular na última partida contra o Guarani de Juazeiro. É um jogador jovem, um goleiro da base do Fortaleza. E aí acabou hoje dando lugar ao Léo, que já mostrou pro que veio, né? Um goleiro experiente aí, conseguiu ir buscar essa bola e, olha, tinha endereço essa bola. A gente ia presenciar um golaço aqui no estádio Presidente Vargas. Muito bem. Daqui a pouquinho vai ter mudança e vai ser agora. Pelo que a gente tá vendo aí, não vai dar pro Ismael. Vem aí o camisa número 18 do Maranguape, o Guilherme. Guilherme, vem aí. Daqui a pouquinho vai subir plaquinha e você vai conferir, claro, ao vivo aqui na FCF TV. Aqui por enquanto 29 minutos, fez o passe na esquerda. Vem chegando agora o Maranguape, vem pra cima da marcação. Toca a bola por ali, o 8, Lessinho. Lessinho pro Sérgio, que é o Caldevan. Recua, devolve ali pro Ismael, que fez o passe imediatamente pro outro lado. Tentou a batida de fora. O Iago ali foi pra dividida, acabou se dando bem ali o goleiro Léo, que saiu do gol pra fazer a defesa. A Missy Vasconcelos está mandando um alô para as Corujitas, as torcedoras do Tirol, acompanhando a gente. Obrigado a todo mundo pelo carinho da audiência. E hoje é duelo de aves, né? É gavião, é coruja. Gavião contra a coruja, muito bem lembrado. Quase entregou a rapadura por ali o Léo, hein? Está jogando no campo defensivo agora a equipe do Tirol. Laerte devolve. Vem ali pra cima. Toca passes agora na esquerda com o Juninho Quixadá. Tá no chão. O jogo tá parado mais uma vez. É duro o Iago, né? Mais uma dele. É isso aí. Foi derrubado ali. Juninho Quixadá pintou o cartão amarelo. É um jogador que tem muita vontade e às vezes exagera na força, né? E é capitão da equipe. Então tem que acalmar os ânimos. Não pode reclamar tanto. Até porque a ausência do Iago nesse meio de campo pode fazer muita falta, então não pode ser expulso também, e a gente sabe, né, que estar colecionando cartões nesse campeonato também não é algo positivo, porque pode gerar uma suspensão. Você viu aí, cartão amarelo pro Iago pelo excesso de ignorância em cima do Juninho Quixadá. Vai ter mudança na equipe do Maranguape, saindo o Ronald, camisa número 5, e entrando camisa 18, o Guilherme Zaga. O Ronald, pelo visto, não tinha mais condição de jogo, né? Logo sinalizou ali que estava sentindo, já tinha parado um lance anterior, mas ao mesmo tempo é um jogador que faz muita falta, que é aquele jogador motorzinho, como eu falei, é muito cobrado fisicamente em cada partida. E vamos ver aí se o Guilherme consegue corresponder à altura e à partida que vinha fazendo o Ronald. E pelo que a gente está vendo aqui à distância, o Ismael devidamente recuperado.
Recupera a posse de bola no campo defensivo com o goleiro Léo. Sai jogando. Fez o passe com os pés no campo defensivo. 31 minutos nesse primeiro tempo. Por enquanto, 1 para o Tirol, 0 para o Maranguape, mas o Tirol insiste. Vem avançando em direção ao campo de ataque. Fez o corte na hora H por ali o Leozinho. Mais um lateral agora a favor da equipe do Tirol. Vai para a cobrança ali o Laerte. A galera começou a cantar aqui, Tirol, sim. Tirol. Turma tá animada aqui no PV, viu? Você tá vendo aí ao fundo as arquibancadas vazias, mas aqui abaixo, né, onde estão as cabines de rádio e TV, setores muito bem ocupados pela torcida do Tirol. Muitos familiares acompanhando a partida também, nosso chat, né, também tem amigos, familiares, enfim, a galera apoiando aí, que é muito importante para a motivação dos atletas, motivação do pessoal da comissão técnica, é muito bacana esse apoio. Muito bem. Tem gol na Série B. O Icasa abriu o placar, Icasa 1, Tiradentes 0. Muito bem, então um gol marcado pelo Icasa lá no Raimundão, lá em Caucaia. Vem chegando agora pela esquerda o Leozinho. Leozinho encara a marcação, respira fundo, partiu, tocou na direita. Tá no chão, invadiu a área, segue o jogo. A bola continua viva na pequena área. A equipe do Maranguape insiste, foi pro mano a mano. Troca passes de pé em pé, tá no chão ali. O atleta do Tirol. Identificar quem é que caiu ali, camisa 19, o Pedrinho. Tá no chão ali o Pedrinho. Deu uma chegada mais dura ali, o Lecinho, né? Camisa número 8 da equipe do Maranguape. É só destacar, Robson, que é o momento da partida que o Maranguape cresce no jogo, né? A gente viu aí que o Tirol fez um gol aos 5 minutos e acabou se acomodando um pouco mais na partida. Não tem tanto aquela intensidade que a gente acompanha no começo do jogo. Isso preocupa, preocupa porque é um enredo muito parecido ali no 1-0 em cima do Guarani de Juazeiro. A última partida do Tirol, que o Tirol fez o gol e no segundo tempo o Guarani veio pra cima e quase saiu o empate. Muito bem lembrado. Troca passes no meio ali da equipe do Maranguape. Foi pro mano a mano o Pedrinho. Chegou bem ali. O camisa número 15, o Leozinho. Toca na direita. Vem chegando mais uma vez a equipe do Maranguape. Houve desvio no meio do caminho. Escanteio a favor da equipe do Maranguape. Quem vai pra cobrança é o camisa número 7, o Claudevan. Vai Claudevan para a cobrança do escanteio. O torcedor ficou na expectativa aqui no PV. 34, quase 35 nesse primeiro tempo. Em busca do gol de empate, a equipe do Maranguape. Vem levantamento perigoso, toque de cabeça. Acabou se atrapalhando. A bola continua viva, bateu para o gol por cima. Foi por cima o chute do Pedrinho. Torcedor fica na bronca, mas a mais uma vez pra você, ó, cruzamento feito. A bola bateu ali meio que na canela do Pedrinho e no rebote bateu no mesmo lugar. Qual é a impressão minha? Não é assim, Pedrinho, não é desse jeito. Infelizmente o Pedrinho acabou perdendo, né, no momento que o Maranguape cresce na partida. O Pedrinho, que é um jogador promissor, é um jogador jovem também, mas não tava com o corpo bem projetado, né, por isso não conseguiu pegar em cheio na bola, na pequena área. E a gente falava, né, Robson, a importância do Maranguape conseguir entrar na área do Tirol, já que tumultua tanto a equipe do Tirol no setor defensivo. Conseguiu e quase saiu o gol de empate. E esse tipo de gol perdido pode fazer falta no final, viu? No futebol a bola pune, como diria nosso amigo filósofo lá. O jogo tá parado. Posse de bola ali a favor da equipe do Maranguape. 35 minutos, deixa eu mandar um abraço pra quem tá chegando junto com a gente. Cauãzinho tá por aqui. Tá na bronca o Cauãzinho, ó. Como é que o Calango é reserva nesse time? Um abraço também pro Marcos Martins acompanhando a gente. Diretamente lá de Pentecortes, o Marquinhos acompanhando a gente, torcendo pelo Dinei, Belém e Ítalo do Tirol. Pessoal pedindo topete também, que na minha relação, não sei na sua, Robson, mas nem aparece, né, como relacionado aí. Não esteve na partida hoje a pedido do Nilson Correia, né? Acabou não relacionando, talvez para recuperação do atleta, já que é um atleta mais experiente e que sempre entra, né? Um atleta aí muito acotado para a equipe do Tirol, mas acabou não sendo relacionado para a partida de hoje. Pode ser que seja relacionado com outro nome, né? Com o nome verdadeiro, não como Topete, mas pelo menos aqui na relação não apareceu. Troca passe de pé em pé ali, ó. Equipe do Maranguape. Ítalo.
Sai jogando. Toca no meio. Recebeu por ali o camisa número 15, que é o Leozinho. Leozinho na esquerda. Vem pra cima da marcação. Passa agora com o Lecinho. Se quiser pode voltar com o Ítalo. Prefere o passe com o Lecinho de novo. Ítalo. Troca ali com o Ismael. Ismael com camisa 21, que é o Ítalo. Tem dois Ítalos, né? O 21 e o 3. O 3 é o Iago, perdão. Vem chegando agora a equipe do Maranguape. Encara a marcação. Encheu o pé. A bola bate na defesa. 36:50, quase 37. Nesse primeiro tempo. Um para um tirar o zero para a equipe do Maranguape. O pessoal empolgou aqui na cabine. É isso aí. O torcedor coloca aqui para cima. Recua ali, devolve com o Gabriel. E sente o momento da equipe, o momento que o Maranguape cresce, né? O Maranguape já consegue mais invertidas aqui, principalmente pelo lado esquerdo. Maranguape que tem também um banco aí, o Enderson, né? O Guilherme que acabou entrando, o próprio Vitinho, o Davi. Então tem jogadores que podem entrar e oxigenar mais a equipe para o segundo tempo. Fez o passe na direita, avança por ali a equipe do Maranguape, encara a marcação, dominou, clareou. Se quiser pode arriscar o chute, acabou se atrapalhando, deu de graça para o adversário. Está jogando por ali a equipe do Tirol. Deu um arrudeio, é o novo. Agora tá no chão, viu, camisa número 2 e o Targino. Boa bola enfiada na esquerda, o Tirol avança em direção ao campo do ataque. Se levou na marcação, lá vem Juninho Quixadá, subindo a ladeira, bateu pro gol, cruzado, foi mal. Fez o cruzamento, a bola saiu pela linha lateral. Que jogada do Juninho Quixadá, né? Todo estiloso ali, conseguiu se desvencilhar do marcador, quase o Tirol, mesmo no momento que estava pior em campo, conseguiu um contra-ataque aí numa bobeada no Maranguape e chegava o segundo gol. Momento que o individualismo também começa a aparecer, né? 38, quase 39 nesse primeiro tempo, 1 para o Tirol, 0 para o Maranguape. Um abraço. Gol. Teve gol? Teve gol. 2-1, eita, um atrás do outro, viu? 2-1 Icasa em cima do Tiradentes, o Tiradentes que tinha chegado ao empate e o Icasa já abriu, já ficou na frente, né? 2-1. Deu tempo nem comemorar, chuva de gols lá em Caucaia. 38:40, quase 39 nesse primeiro tempo. O Ruski tá na bronca com o técnico ali do Maranguape. O Ronilson Pereira dizendo, coloca o Alex. O Elias está falando que o Topete está no banco, a camisa número 10. Para a gente aqui, o camisa número 10 aparece como o Alisson. Se de repente o Alisson é o Topete, aí a gente pode confirmar depois. Um abraço para os atores acompanhando a gente, Elinei Almada acompanhando a gente. Coloca o Rafael Almada e o Calango. Turma na bronca. Deixa eu fazer uma coisa que eu fazia no passado, quando eu narrava a Série B. Se você quer o seu atleta favorito no jogo, suba a hashtag com o nome do seu jogador favorito. Vem chegando agora a equipe do Tirol. Dominou, clareou, encheu o pé. A bola passa à direita. Dessa vez o ataque foi com o Lucão. Lucão recebeu bem. Mais uma vez, lance pra você. Lucão recebeu, ó, dominou, clareou, encheu o pé direito. A bola passou ali à direita do Gabriel, que ficou ali torcendo pra bola ir longe. Cheio de personalidade, Lucão, né? Vindo de trás, conseguiu recuperar essa bola. O Maranguape, ele vai ter que se expor, vai ter que buscar o resultado, mas tem que ter cuidado, né? Cuidado com uma equipe tão técnica e rápida como essa equipe do Tirol. Olha o Maranguape chegando, cruzamento feito! Gol do Maranguape! Leozinho, camisa número 15! Deixa tudo igual aqui no PV! Mais uma vez o lance pra você, pra gente acompanhar. Após uma boa jogada, um bom contra-ataque, ó. Vinha avançando por ali o Pedrinho. Aí encontrou ali o camisa número 18, o Guilherme. Guilherme foi levando, foi conduzindo, viu ele lá sozinho, ó. Fez o cruzamento. A bola bateu ali no pé esquerdo do Leozinho na saída do Léo, que nada pôde fazer.
No Léo contra o Léozinho se deu melhor. Um para o Tirol, um para o Maranguape, Gisele Correia. E a gente cantava pedra aqui, né? Falava a importância do Léozinho, que é um jogador muito habilidoso, um jogador que sabe se posicionar bem, dele entrar na área. E agora ele fez quase como um centroavante ali, né? Esperou a bola chegar, baita jogada do Guilherme. Guilherme que substituiu o Ronald, que acabou saindo aí por uma questão de lesão, e já corresponde, já consegue chegar com bastante força aí e fazer e marcar um empate da equipe do Maranguape. Um empate merecido, porque o Maranguape estava melhor em campo nesse segundo momento aí e consegue realmente ir para o vestiário com mais tranquilidade. Muito bem. Então, confirmando para quem está acompanhando a gente, o topete é o camisa número 10, o Alisson. Está no banco de reservas. Mudança, né? Que no último jogo a gente estava aqui, era topete que vinha na escalação. Agora é o Alisson. Será que foi um pedido dele? É, quem sabe, né? Ou como diria o nosso amigo narrador, o Lavaio Alisson, mais conhecido como Topete. Eline Almara tá por aqui, o Ronilson Pereira tá por aqui, Missy Vasconcelos acompanhando a gente, Napoleon também tá por aqui acompanhando a gente. Enquanto isso, a bola saiu, lateral ali, a favor de quem? Deixa eu ver aqui, lateral a favor da equipe do Tirol. Pessoal pedindo muito Calango aqui no chat também, né? Calango, que é jogador do Maranguape. Você quer o Calango em campo? Suba a hashtag, tipo assim, ó, hashtag Calango no jogo. Ah, eu quero Topete, suba a hashtag Topete no jogo. Eu fiz isso no passado, deu certo. Vai que as vozes do além, né, cheguem até os ouvidos do seu treinador, então. A gente fazia muito isso. Será que dá certo? Quero ver quem vai subir a primeira hashtag. Ah, eu quero o jogador fulano no jogo. Suba a hashtag com o nome dele aqui no nosso chat. A gente vai registrar sua audiência aqui ao longo da transmissão. Enquanto isso, ó, deixa o seu like, turma. Deixa o seu like, participe junto com a gente, se inscreva no canal, clica no sininho. Tá curtindo a transmissão? Manda o feedback pra gente. Não tá gostando? Guarde a sua opinião. 42:50 no primeiro tempo. Um pra lá e um pra cá, já vai correr. Um pra lá e um pra cá, jogo equilibrado, né? A gente viu, o Tirol começou com tudo, mas já deu uma esfriada aí, já puxou o freio de mão, e agora quem cresce na partida é o Maranguape, até antes do gol, né? E o gol traz todo aquele incentivo aí pra buscar essa virada. Tá ali no chão o atleta da equipe do Maranguape, tá na bronca. Diego, né? Foi fazer aquela parede e acabou sendo atingido aí pelo camiseta de número 13, o Dinei, autor do gol do Tirol. O Dinei acabou esbarrando na parede, como diria o outro. A turma tá participando junto com a gente, ó. O Wellington Chico tá subindo a hashtag Wenderson no jogo. A Maria Eduarda dizendo hashtag Calango no jogo. O Ronilson, que é o Alex. A Elinei, subiu ali a hashtag Rafael Almada. O Ice Quer Você subiu aí a hashtag Calango no jogo. O Wellington colocou o Wenderson no jogo. Suba a hashtag com seu atleta favorito, que a gente vai ler aqui ao longo da transmissão pra você, tá? É muito bom sentir esse clima do chat. Sem vocês, a transmissão não é a mesma coisa. E o técnico Roberto Carlos foi advertido um cartão amarelo por reclamação. O jogo começa a ficar quente, né? A gente percebe até o torcedor aqui da equipe do Tirol, em maioria no estádio hoje, é bastante animada e querendo que a equipe vá pra cima, porque todo mundo percebe o Tirol, no finzinho da primeira etapa, acabou caindo de rendimento. Tá ali no chão mais uma vez o atleta da equipe do Tirol, camisa número 16, o Lucão. Acabou desabando, colocou ali a mão no tornozelo esquerdo. 44,5, quase 45. Daqui a pouquinho vai subir plaquinha. A Missy Vasconcelos subindo a hashtag Topete no jogo. O Levi Monteiro subiu a hashtag com desenho de um calango. O cara foi criativo, viu? Maravilha. 44, quase 45. O João Paulo também tá pedindo Calango. Queria saber a origem desse apelido, né? Calango, rapaz. É. Vai entender, né? Tem gente que é chamado de Calango por vários motivos. Às vezes é por ter uma visão privilegiada. Mas enfim, deixa pra lá. A Mariângela subiu a hashtag Otácio. Joaquim Vitor, manda um salve pro Denilson. Ele colocou o apelido aqui, eu não vou ler pra negado não fazer bullying com o rapaz, né? Mas subiu a plaquinha, 4 minutinhos já cresce. Bom tempo, Zé?
Justo, tempo justo, tivemos paralisações aí para atendimento médico, né? Achei de maneira bem justa aí, a arbitragem acaba prolongando um pouco mais esse primeiro tempo que tá pegando fogo. E a expectativa para o segundo tempo é um jogo tão movimentado quanto esse finzinho de primeira etapa. Vamos até 49, a bola foi longe ali. Ficou ali só de boa esperando ela sair o goleiro Léo da equipe do Tirol. 46 minutos nesse primeiro tempo. O Anderson Moura, vou falar com o irmão para ele colocar o calango no jogo. Rosilda Ângelo subindo, hashtag Alex. A Missy quer o topete no jogo. O Enzo Gamer também quer o calango no jogo. Também subiu a hashtag com o desenho do calango. O jogo tá parado, lateral cobrado. Vem avançando agora pela esquerda, boa chegada com a equipe do Tirol. Se quiser pode fazer o cruzamento, lá vem bola para a área. Acabou ali passando por todo mundo, 46,5. Evitou a saída de bola. Agora que tem o contra-ataque, a equipe do Maranguape. Vem dominando, troca passes no meio ali com o Lessinho. Lessinho vem avançando. Toca a bola ali com o Guilherme. Guilherme fez o passe no outro lado, se quiser pode fazer o cruzamento. Vem levando, vem conduzindo, arriscou de fora em cima do defensor. Agora quem avança é o Caldevan, arriscou de longe, a bola subiu, mas o que deveria foi para fora. Tiro de meta a favor da equipe do Tirol. Interessante a movimentação do Guilherme, né? Que entrou no jogo e a gente sabe a dificuldade que é você conseguir entrar no ritmo, né? Assim que um corpo frio, como a gente costuma falar, você conseguir entrar em uma partida como essa, e o Guilherme entrou muito bem. Ele que é um homem mais central em relação ao Ronald, né? O Ronald acabava sendo um pouco mais defensivo, aquele volante, segundo volante, que tinha o objetivo da saída de bola, e o Ronald consegue segurar essa bola, rotacionar melhor, encontrar os companheiros em boas condições. 47,5 nesse primeiro tempo, daqui a pouquinho tem melhores momentos do jogo. Se você perder os gols, fica tranquilo. Continua com a gente que daqui a pouquinho a gente vai mostrar mais uma vez. Daqui a pouquinho também você vai conferir os gols da vitória do Itapipoca sobre a equipe do Pacajus. O jogo tá parado. A batalha acabou desabando ali. Já tem torcida, torcedores aqui gritando, eu acredito, né, para a equipe do Tirol aí, que como eu falei, acabou puxando o freio de mão, não está mais 100% fisicamente também, buscando aí manter nesse intervalo, modificar a sua equipe em relação à postura mesmo, o técnico Nilson Correia, vai ter que voltar com uma postura diferente para não levar a virada do Maranguape. E vem chegando agora o cruzamento na boca do gol, tem um rebote ofensivo, espantou o perigo defensor, a bola continua viva na pequena área. Manda pra longe por ali o Dinei. Vem trocando passes, pode arriscar de dentro da área. A bola passa ali à esquerda do Léo. Vai pela linha de fundo, tiro de meta a favor da equipe do Tirol. Mais uma vez eu vou dizer pra você, ó. Blitz no ataque do Maranguape, acabou ali pegando um pouco mal, mas deu certo, ó. No cruzamento, chegando ali o Léozinho. No momento em que apita Wesley Pacheco Rocha, fim de papo no primeiro tempo aqui no estádio Presidente Vargas. Um para a equipe do Tirol, um para o Maranguape. Ó, você que está acompanhando a gente em casa, no trabalho, seguindo a gente no canal do YouTube, quer ver o seu atleta favorito entrando em campo? Suba a hashtag com o nome dele. Tipo assim, ah, eu quero o Calango no jogo. Hashtag Calango no jogo, e por aí vai. Manda o seu palpite, fala pra quem está torcendo, fala onde você está falando, manda sua energia positiva também, manda seu feedback pra transmissão. A gente vai agora fazer uma pausa aqui nesse jogo pra conferir o que de melhor aconteceu na tarde de hoje. Hoje tivemos um jogaço lá no Perilão, em Itapipoca. O Itapipoca venceu o Pacajus por 3-2. Vamos conferir agora os melhores momentos desse jogo com a narração do meu amigo Cleivson Costa. Bola parada, daqui a pouco a gente volta para o Pacajus, cruzamento na área, vem lá no segundo poste, cabeceio da defesa nos braços do Otávio, se passa aqui na direita, é isso que ele faz, e a bola fica para o Ítalo Pica-Pau, tenta na linha de fundo, vai bater, cruzado, bateu para o gol, chute do Clodão para fora do gol. Se você que ainda não é um inscrito em nosso canal, seja um inscrito, acione o sininho, receba as notificações das nossas transmissões. Olha o cruzamento, olha o Pacajus, cabeceou pro gol, à direita do gol. Do Pacajus também, futebol cearense bem representado nessa vitrine que é a Série B. Enquanto isso, vem Pacajus na grande área, vem dominando a batida pro gol, defesaça do Otávio. Olha a sobra, a finalização do chute do... Na lateral esquerda.
Aí na bola parada a equipe do Pacajus, cruzamento feito lá dentro da área. Deu um soco na bola, o goleiro, olha a sobra de bola, tentou a finalização. Bem prejudicado. E tá pipoca na área, sobrou na área, vem o Clodo, bateu, defesaça do goleiro. E a bola sobra, ainda vem dominando, cortou pra dentro, perna esquerda, bateu, defesaça de novo do goleiro no chute do índio. Atacando bem, lá vem o Itapipoca de novo. Cruzamento do Itapipoca, Estênio a quem tira dali. Bola volta mais uma vez, na entrada da grande área, vem um chute pro gol, chute... Sim. Tá mais bem posicionado o Carlinhos. Acredito que vem cruzamento na área. Autoriza o árbitro. Faltinho também. Eduardo bateu, colocado à direita do goleiro Rômulo. Sem muito perigo. E aí o Pacajus tem bola a seu favor. Vem no cruzamento lá no segundo porte. Ih, rapaz, de soco tirou. E a sobra de bola, finalização não foi legal. 7 pontos. O sétimo Pacajus com 5. Maranguape é o oitavo com 4. A lanterna vem o Pacatuba com 4 pontos. Com 2 pontos, perdão. Olha o time do Itapipoca! Clodô! Gol! Do Itapipoca! Clodô, camisa 7! 38,5. Primeiro tempo movimentado aqui no Pelino Teixeira. Cruzamento feito, vem no primeiro poste do Isaac e o cabeceio para além de fundo. Que, como você já bem falou, Cleves, o Otávio... Não... Opa, lá vem! E olha o Isaac para tentar o empate, o chute pro gol, defesaça do Otávio. 44 minutos, esse é o Eduardo, lança a bola à frente, voltou pro Eduardo de novo, tem espaço para cruzar. É isso que ele faz, cruzamento na área, cabeceou pro gol. E perdeu o tempo da... Aí autoriza o árbitro, autorizou, vem o Estênio, fez o lançamento lá dentro da área. De cabeça sobrou pro empate, matou no peito, dominou, vem o chute pro gol do Lucas. Essa bola agora, deu certo o Ellison, abriu lá na grande área para empatar o jogo, caiu e chutou pro gol, a Rocha, Gleriston, gol do Pacajus. No campo pesado do Pedro Teixeira. Pacajus tem bola a seu favor. 13 minutos, vem no cruzamento o Gleriston na área, ih, rapaz! Nesse meio de campo do Itapipoca que o time perdeu com o crescente do Pacajus. Falta cobrada pro Itapipoca, chutaço de longe à esquerda do Rômulo. Os dois times aproveitaram muito bem isso no primeiro tempo. Itapipoca na área, vem o Eduardo, cruzou na área, bola passou pelo Valtinho, o Valtinho bateu pro gol, a Rocha! Gol! Itapipoca! 3 pontos. Ainda não venceu dentro de casa. E vem o Itapipoca, vem chutaço de longe, de longe, de longe, sobre a meta do Rômulo. Vem chegando o Paulo Rodrigo na área. Limpou a perna esquerda, tem o espaço para cruzar na área pro Isaac. Cabecear para dentro da pequena área de novo. Olha o gol! Tocou ali no. E aí o Itapipoca ganha no contra-ataque. Pra matar o jogo. Bola aberta aqui na esquerda. Pro batida pro golaço. A Rocha. Potiguar. Gol do Itapipoca. Ele entrou pra isso e o belíssimo passo pro Potiguar. Olha o cruzamento na área. De cabeça tira a defesa. A bola ainda sobra pro Pacajus na entrada da área. Batida pro golaço. A Rocha. Gol. Que golaço, meu! Muito bem, você conferiu a vitória da equipe do Itapipoca sobre o Pacajus por 3-2 com a narração do meu amigo Clevisson Costa. Lembrando que além desse jogo tivemos a vitória também do Guarani de Juazeiro sobre o Pacatuba por 2-0. E por enquanto, em andamento, como é que estão as coisas lá no Raimundão, José? 2-1 em casa, em cima da equipe do Tiradentes. 2-1, você confere esse jogo, inclusive na FCF TV, com a narração do meu amigo Igor Holanda. Daqui a pouquinho vamos voltar aqui para o PV para falar um pouco a respeito de como foi o jogo. Mas antes, para você que perdeu, vamos conferir o que de melhor aconteceu no primeiro tempo. De por enquanto, 1 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Sintoma de jogada ensaiada ali, ó. Será que vai ter aquele velho pau que curta, hein? Ah, tem gente que é resistente enquanto a isso, né? Juninho Quixadá, vê levantamento pra área, toque de cabeça! Gol!
Leozinho pra Ronald. Ronald pro meio. Foi pro mano a mano. Avança Diego. Bateu pro gol. A bola passa à direita do Léo. Vai pra fora. Tiro de meta. Faz. Tentou o cruzamento. Tem a sobra de bola. Invadiu a área. Bateu. Quase. Olha o cruzamento. Tira de cabeça do defensor. É o Maicon Huck. Tenta uma bola enfiada na esquerda. Vai pintar o cruzamento. Quem sabe agora pra fora. Mais uma vez o Vanderlan vinha chegando. Toque no meio, se quiser pode devolver, é isso que ele faz. Claudevan preparou, bateu pro gol, bateu mal. Acabou ali errando o alvo, mas a arbitragem marcava impedimento. Vai pra cobrança da falta. Partiu, bateu pro gol em cima da defesa. Pode arriscar de fora, defesaça do Léo. Vem levantamento perigoso, toque de cabeça, acabou se atrapalhando. A bola continua viva, bateu pro gol por cima. Foi por cima. Vem Juninho Quixadá subindo a ladeira, bateu pro gol, cruzado, foi mal. Fez o cruzamento, a bola saiu pela linha lateral. Que jogada do Juninho Quixadá. Do seu jogador favorito. Vem chegando agora a equipe do Tirol. Dominou, clareou, encheu o pé, a bola passa à direita. Dessa vez... De trás, conseguiu recuperar essa bola. O Maranguape, ele vai ter que se expor, vai ter que buscar o resultado, mas tem que ter cuidado, né? Cuidado com uma equipe tão técnica e rápida como essa equipe do Tirol. Olha o Maranguape chegando, cruzamento feito! Gol! Do Maranguape! O Zinho arriscou de fora em cima do defensor. Agora quem avança é o Claudevan, arriscou de longe, a bola subiu, mas o que deveria foi pra fora. Tiro de meta, pequena área. Manda pra longe por ali o Dinei. Vem trocando passes, pode arriscar de dentro da área. A bola passa ali à esquerda do Léo. Vai pela linha de fundo, tiro de... Fala pessoal, tudo bem? Estamos de volta diretamente aqui do estádio Presidente Vargas. Você conferiu agora há pouco os melhores momentos do primeiro tempo. E agora vamos analisar o jogo com Gisele Correia. Gisele, o jogo começou assim, bem cadenciado, a turma se estudando. De repente saiu o gol, o negócio começou a ficar diferente. Verdade, Robson. Considerar também que o Tirol, até por ser o mandante da partida, até por querer, né, ter essa ambição de ficar entre as melhores campanhas da primeira fase... O Tirol foi quem foi para cima, né? Teve uma proposta de jogo ali bem ofensiva no começo, foi uma equipe propositiva, conseguiu o gol aos 5 minutos com o Dinei, uma bela jogada aí ensaiada, uma jogada de bola aérea, bola parada. A gente sabe da importância da bola parada no futebol contemporâneo, onde o jogo é muito nivelado, e isso faz toda a diferença, né? A gente percebeu aí que o Tirol tem sim jogadas de bola parada, não só pelo escanteio, mas também em faltas, em jogadas de faltas ali, conseguiu aproveitar bem. E aí o Dinei marcou de cabeça, o Tirol ainda tentou com o Pedrinho, com o Diego Viana, e aí eu trago o destaque do Juninho Quixadá e do Diego Viana, que para mim, além do Dinei, o autor do gol, foram os melhores em campo nesse primeiro tempo. Jogaram muito bem, principalmente ali pelo lado esquerdo de ataque, né? Conseguiram escapadas interessantes. Por outro lado, o Maranguape, a equipe que foi muito aguerrida no começo do jogo, estava um pouquinho sem organização ofensiva, não conseguia fazer essa transição. Aí você tem a saída do Ronald, que, diga-se de passagem, é um grande jogador, mas a entrada do Guilherme muda completamente a movimentação ofensiva da equipe do Maranguape, né? O Maranguape consegue articular melhor suas linhas, consegue encontrar o Leozinho em boa condição, o Leozinho que foi o autor do gol, e um gol que já estava amadurecendo, né? O que a gente vê era o Maranguape indo para cima, o Maranguape que tinha ali uma posse de bola interessante no campo ofensivo, e por isso se chega a ser o gol, podendo até chegar virado nesse primeiro tempo. Não seria surpreendente, porque o Tirol deixou, se furtou de atacar em muitos momentos, né? O Tirol, que é uma equipe que tem muita qualidade técnica, principalmente ali do meio campo e no ataque, jogadores emprestados da equipe do Iguatu, né, que estão aqui durante, na espera da Série D do Campeonato Brasileiro. Então Diego Viano, Pedrinho, outros jogadores são exemplos, e aí você percebe que defensivamente é uma equipe que tem como estratégia marcar em blocos, né, faz realmente uma marcação ali mais blocada e uma marcação que muitas vezes com um toque acaba se modificando todo o panorama, e o Leozinho foi muito esperto nisso. A gente viu o Diego
também fazendo muitas vezes a parede, mas a bola do jogo nesse primeiro tempo foi a bola do Leozinho, porque ele se posiciona muito bem na área e não deu para o goleiro Léo, que já tinha feito uma grande defesa. Foi pego meio que no contrapé, né? Sim, também. Mas assim, o posicionamento do Leozinho foi muito inteligente. Você vê que o Guilherme rouba a bola e ele já se posiciona com projeção de finalização, coisa que não aconteceu no lance anterior com o Pedrinho do Maranguape, né? Que teve duas chances ali na pequena área, acabou não conseguindo finalizar. Então tudo isso tem que ser levado em consideração. Achei um jogo equilibrado, acho que foram dois, dentro de um mesmo tempo, dois momentos diferentes da partida. Até os 25, 30 minutos, o Tirol conseguia ter mais intensidade, mas depois do gol do Maranguape, o Maranguape voltou a acreditar na partida, foi pra cima, e como eu falei, a entrada do Guilherme até aqui foi o que mudou o jogo. É isso aí, o torcedor acompanha o futebol na FCF TV, navega pela internet, manda sua mensagem, participa junto com a gente. É sempre muito bom ter o carinho do torcedor. Um abraço pro Wenderson acompanhando a gente, o Wellington, perdão, subindo a hashtag Wenderson no jogo, a Elinei Almada subindo a hashtag Rafael Almada no jogo, tá por aqui também o nosso Bial Oficial acompanhando a gente lá no Paraná, torcendo, não sei pra quem, que ele não colocou a torcida, né, acompanhando a gente, obrigado pelo carinho. O Neto Farias tá por aqui, a turma tá subindo a hashtag também Calango no jogo, o Elano Silva subiu a hashtag Calango no jogo, o João Paulo, ele torce pro Itapipoca, mas tá torcendo hoje pro Maranguape, perdão, acompanhando a gente. A Maria Ângelo subindo a hashtag Otácio Tirol, a Samia Ribeiro tá por aqui, o Ronilson Pereira, o Husky D3 dizendo que vai levar o Calango pra Portugal se não for aproveitado no jogo de hoje. Torcedor acompanha futebol, deixa o seu like, tá? Participe junto com a gente, vai ser muito legal ter a sua participação ao longo desse segundo tempo. Gisele, qual é a tua expectativa em relação à segunda etapa? Levando em consideração que os dois times têm que sair pro jogo, né? Quero ver um jogo aberto. Quero ver o Maranguape ofensivo, o Maranguape que mesmo tecnicamente tendo uma equipe um pouco mais limitada, se a gente for olhar para as opções do banco também, mas o Maranguape foi uma equipe muito guerreira, uma equipe aguerrida, uma equipe que não se furtou de atacar, isso foi muito interessante a postura, e principalmente uma equipe que busca as jogadas de perigo com o Leozinho, né? Eu falei muito do Leozinho porque foi o jogador realmente protagonista do Maranguape nesse primeiro tempo ao lado do Guilherme. Por outro lado, o Tirol precisa voltar para a partida, né? O que a gente viu no final do primeiro tempo foi um Maranguape bem mais ofensivo, buscando mais as jogadas aéreas também, buscando ali as bolas um pouco mais enfiadas na área, e o Tirol não pode dar tanto espaço, né? O Tirol tem que se recompor defensivamente, principalmente nas laterais, porque a gente vê que tem um bloqueio ali entre os zagueiros, mas nas laterais dá muito espaço, e por isso o Guilherme tem aproveitado, outros jogadores têm aproveitado também, o caso do Lecinho também, então tem que ter esse cuidado. Por outro lado, eu espero um jogo aberto, Robson, acho que as duas equipes têm condições de sair com a vitória. Seria frustrante, tanto para Tirol quanto para Maranguape, pensando nos objetivos das equipes, sair com o empate hoje do Estádio Presidente Vargas. Interessa demais essa vitória, tanto para o Maranguape se afastar do rebaixamento e conseguir aí beliscar uma vaga na próxima fase. E o Tirol precisa, até porque o Icasa está vencendo, né? Então o Icasa aí vai despontando na liderança, e para o Tirol chegar mais junto, precisa dessa vitória hoje no Estádio Presidente Vargas. Muito bem, então. Lembrando que o Maranguape vai enfrentar o Icasa na última rodada, né? E a equipe do Tirol hoje faz a sua última partida na primeira fase, né? Vai folgar na última rodada, então esse é oficialmente seu último jogo aqui nessa fase inicial do Campeonato Cearense da Série B. E o Tirol, até por ter um jogo a menos, pode ser ainda ultrapassado pelo Itapipoca, mesmo vencendo, né? Então vencer hoje aqui para o Tirol é muito importante para pensar nas melhores colocações dessa primeira fase. E lembrando que a última rodada acontece no próximo domingo, dia 31, todos os jogos no mesmo horário e todos os jogos com transmissão da FCF TV. O Icasa vai enfrentar o Maranguape lá no Romeirão, o Pacajus vai enfrentar o Cariri lá no João Ronaldo, lá em Pacajus. O Itapipoca vai enfrentar o Guarani de Juazeiro lá no Perilo Teixeira, no Perilão. E o Pacatuba vai enfrentar o Tiradentes aqui mesmo no Estádio Presidente Vargas, todos os jogos com transmissão ao vivo aqui da FCF TV. Equipes voltando para o campo de jogo nesse segundo tempo. Daqui a pouquinho vai ter mudança, né? Tô vendo aí quatro jogadores do Tirol ali na beira do gramado. Topete entre eles, viu? Pessoal que tá pedindo topete aí, vem pro jogo. Então vamos conferir aqui quem vai entrar e quem vai sair. Tá ali o 10, o 20 e o 21. Tá ali então, o topete. Vamos ver então. Camisa número 20, o Belém.
vai entrar no lugar do Vanderlan, camisa 17. Então vem aí o Belém, camisa 20, no lugar do Vanderlan, 17. Vamos conferir agora a segunda mudança na equipe do Tirol. Vem aí o Topete, camisa número 10, atendendo aí a pedidos, né? E saindo o camisa número 11, Juninho Quixadá. E também vai entrar o Márcio Filho, camisa 21. Vem aí Márcio Filho, camisa número 21. E vai sair o Maicon Hulk, camisa número 5. Mudança em dose tripla aí, feitas pelo técnico Nilson Correia. Gisele Correia atendendo a pedidos aí, então, o Topete em campo. Interessante as modificações do Nilson Correia. Primeiro, destacar que o Maicon Hulk já estava com amarelo, né? Então, para um jogo pegado como esse, um jogo em que você tem um adversário que busca sempre o contra-ataque, é difícil você manter um meia com um cartão amarelo em campo. Topete, o jogador habilidoso, um jogador que pode ser o diferencial aí. Agora, destacar a partida que fez o Juninho Quixadá, que está voltando de lesão, voltou contra a partida do Guarani de Juazeiro e hoje conseguiu atuar muito bem nessa primeira etapa e até pela questão da experiência, até pela idade do Juninho, ele é um jogador que realmente tem que segurar um pouco mais fisicamente. Topete traz ofensividade para a equipe do Tirol, assim como o Juninho trouxe no primeiro tempo. E aí destacar também o Belém, né? O Belém entrando no Vanderlan, que já é uma mudança clichê do Nilson Correia. Ele sempre faz essa mudança aí, sempre coloca o Belém, que é outro jogador de velocidade que pode estar auxiliando nesse setor ofensivo do Tirol. E aqui começou o segundo tempo, apitou o Wesley Pacheco Rocha, a hora do show no segundo tempo na FCF TV. O nosso amigo internauta aqui, o Marcelo Viana, ele perguntou como é que serão as semifinais da competição. Seguinte, vou explicar desde o início, daqui a pouquinho eu explico, vem chegando agora a equipe do Tirol no campo de ataque. Troca passes de pé em pé, contra-ataque nesse momento com a equipe do Maraguape. Vem ali pra cima da marcação, tentou o parceiro na esquerda. Toca no meio ali para Iago. Bom toque na direita agora com o Claudevan. Perdão, camisa número 2, o Tagino. Tagino vem para cima da marcação, tentou cruzamento. Houve o desvio na hora H. Por último, no próprio Tagino, um tiro de meta a favor da equipe do Tirol. Mas como eu ia dizendo, ó, nessa etapa inicial, ao fim da primeira fase, os primeiros e segundo classificados, primeiro e segundo colocado dessa fase inicial, vão direto para a terceira fase, que é a semifinal. Ao fim da primeira fase, os clubes que ficarem em terceiro, quarto, quinto e sexto lugares irão avançar para a segunda fase, que são as quartas de final, que serão disputados em jogos de ida e volta. Aí como é que é o esquema? O terceiro colocado vai pegar o sexto e o quarto vai enfrentar o quinto. Daqui a pouquinho eu continuo, porque vem chegando agora o Tirol pela direita. Se quiser pode fazer o cruzamento, invadiu a área, fez fila, pode pintar o cruzamento agora, bateu! Gol do Tirol! Pedrinho, camisa 19! Nos primeiros minutos do segundo tempo, num contra-ataque muito rápido, o Tirol amplia a vantagem aqui no PV. Mais uma vez, mostro pra você, ó. Jogada iniciada pela direita. Aí ele foi levando, foi conduzindo, fez fila. E após o cruzamento, o Pedrinho foi lá. Encheu o pé sem dó nem piedade da saída do goleiro Gabriel, que nada pôde fazer. O Tirol amplia a vantagem aqui no PV. 2 para o Tirol. 1 para o Maranguape, Gisele Correia. Que assistência do Topete, né? Por isso que o pessoal pedia tanto ele, as arquibancadas pedindo demais o Topete. Já no primeiro lance dele, com a bola nos pés, consegue driblar aí, desarrumar toda a zaga do Maranguape e consegue uma assistência aí, quase um gol dado, né? Toca pra ele e chamou pra braço aí o Pedrinho. O Pedrinho que marca o seu segundo gol com a camisa do Tirol. Como eu falei no primeiro tempo, é um jogador que tem sede de gols, busca muito marcar em cada partida e conseguiu a felicidade aí de acertar a meta do goleiro Gabriel do Maranguape. 2-1 Tirol. Muito bem, a turma grita aqui, Topete, Topete, aqui no PV, apanhando os pulmões. Olha o contra-ataque, vinha chegando por ali o Tagino, a bola chegou ali facinho, só de boa o Léo vai saindo para fazer a defesa, para sair jogando com a equipe do Tirol. Mas como eu ia dizendo, o terceiro colocado vai enfrentar o sexto e o quarto colocado vai enfrentar o quinto. Isso nas quartas de final. Já nas semifinais,
os quatro clubes classificados vão disputar os jogos de ida e volta. Então, como é que vai ser o esquema? O vencedor do duelo entre o quarto e o quinto colocado vai enfrentar o líder da competição, o líder da primeira fase. E o segundo colocado vai enfrentar o vencedor do confronto entre o terceiro e o sexto colocado. Espero que tenha ficado claro para quem acompanhou a gente. Quase 4 minutos nesse segundo tempo. Muito obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela companhia. Muito bom ter você junto com a gente aqui na FCF TV. Por enquanto acompanhando a vitória parcial do Tirol sobre o Maranguape por 2-1. Lá vem o Tirol de novo. Tentou ali o cruzamento, acabou tocando mal ali o Pedrinho, mas deu certo. Pedrinho vem chegando na direita. Tentou ali o cruzamento, houve o desvio na hora H. Escanteio a favor da equipe do Tirol. Interessante que agora as jogadas são pelo lado direito, né? No primeiro tempo era ali pelo lado esquerdo, mas com a saída do Juninho Quixadá e a entrada do Topete, as coisas se inverteram um pouquinho, porque são jogadores que têm a mesma característica de chamar a responsabilidade para si e acabar ocupando um lado de campo. O Topete querendo um jogo ali, ó, na meia-lua do ataque. Escanteio cobrado. Vem avançando a equipe do Tirol, fez fila, se levou no marcador, encheu o pé, bateu na cabeça ali do Ítalo. Bola pela linha de fundo, escanteio, mais um a favor da equipe do Tirol. É o René, um zagueiro que já tem gol no campeonato também, busca muito essa jogada aí, que é aquela segunda bola, né, que acaba sobrando. Ele tem uma boa condução e um chute de média e longa distância. Escanteio cobrado, toque de cabeça, subiu. Olha o chute do Topete, foi lá o Gabriel para fazer a defesa. Rapaz, com 5 minutos em campo, já teve uma assistência e quase saiu o gol dele do Topete. E a galera já começa a gritar, o matador, o Topete é... Aí o pessoal brinca aqui, né? É isso aí. Mas abençoa-se pra você, ó. Escanteio cobrado. O Topete tava ali na sobra, ó. Aí dominou, puxou pro pé direito. Pegou com categoria ali, né? Goleiro Gabriel tendo muito trabalho nesse começo de segunda etapa. É isso aí. E o Topete chegou aí querendo o jogo. E enquanto isso, o técnico Roberto Carlos voltou sem mudança no segundo tempo, né? Tivemos uma pequena alteração na primeira etapa, uma alteração apenas, perdão, que foi a entrada do Guilherme e a série do Ronald na equipe do Maranguape. Vem chegando por ali o Tagino. Foi pro mano a mano. Na disputa dos tocados ali, se deu bem o Laerte, né? Os dois com aquela touquinha para proteger o supercílio. Vem chegando agora o Maranguape, encara a marcação. Quase deu certo. Pedrinho fez o passe na esquerda. Vai pra cima da marcação. Busca uma opção pra sair jogando. Fez o passe lá do outro lado. Vem chegando o Maranguape de novo, ó. Tá sozinho um pedido da bola à frente ali, o Iago. Boa investida pro outro lado. Tentou o cruzamento pra Iago. Está jogando agora o Topete, ó. Voltou pra ajudar na marcação. Tem um campezinho à sua frente. Disparou ali o Topete. Fez o passe na esquerda pra Dinei. Perdão, para Diego Viana. Não deu certo, recupera a posse de bola no campo defensivo, equipe do Maranguape. Dessa vez com o Guilherme. Toca a passe na esquerda. Apareceu como opção lá do outro lado, camisa número 8, Lecinho. Saiu rasgando para fazer o corte ali. O camisa número 21, Márcio Filho, que entrou agora há pouco. Só destacar, Robson, que pro técnico Roberto Carlos, né, muda demais você levar um gol já no início do segundo tempo, porque a gente vê que o Maranguape conseguiu uma boa reação ali no final do primeiro tempo, com chance, inclusive, de virada, e acaba já, né, no aquecimento aí do jogo da segunda etapa, leva o segundo gol, isso dificulta demais, e por isso talvez tenha que buscar alternativas no banco, né, trazer jogadores um pouco mais confiantes, um pouco mais inteiros fisicamente para revigorar aí e conseguir chegar ao empate. Lembrando que o empate para as duas equipes não é tão interessante, né? Buscam a vitória, tanto Tirol quanto Maranguape. O Ayrton Chico tá por aqui. Tá crendo na virada do Maranguape. Um abraço para Maria Leide Teles acompanhando a gente, indo embora Maranguape empatar. A Simone Ângelo tá por aqui, sendo pro Tirol. Coloca o Otácio. Um abraço para a Bruna Rocha, para o Cacá Queiroz, acompanhando a gente. O Arnaldo está por aqui, Arnaldo Nogueira, dizendo que golaço. O Carlos Eduardo está por aqui, a Simone Ângelo. Obrigado a todo mundo pelo carinho da audiência. Manda, suba a sua hashtag com o seu atleta favorito. A turma pediu o Topete, ó, o Topete já entrou. Vem chegando agora o Pedrinho pela direita. De novo com o Pedrinho. Vai para o fundo, acabou escorregando ali o camisa número 8 do Maranguape, o Lecinho.
Agora acabou escorregando, camisa número 21, o Márcio Filho. Toca a bola de pé em pé agora o Pedrinho. Pedrinho do Maranguape. Vem chegando agora o Diego. Tenta o passe do outro lado. Vem chegando o Pedrinho, dominou, clareou, bateu pro gol. A bola passa longe ali do Léo, que ficou ali só de boa, admirando a paisagem. E tinha a opção de voltar a bola pro Diego, né? Acabou querendo ali buscar a jogada individual, a finalização. Mais uma vez aquela situação que a gente comentou no primeiro tempo, Robson. O Tirol faz aquela barreira ali de zagueiros e é até difícil você encontrar espaço. Por isso tem que explorar as laterais. O Léozinho tem que voltar pro jogo. O Maranguape até aqui sentiu muito esse gol no comecinho do segundo tempo. 9 minutos e 20 segundo tempo, 2 para o Tirol, 1 para a equipe do Maranguape. Você vem com a gente na FCF TV para acompanhar as emoções do Campeonato Cearense Série B. Essa é a penúltima rodada da fase de grupos. E tem gente chegando atrasada aqui no chat pedindo topete no jogo. Ele já tá no jogo, galera. Tá no jogo, deu passo pro segundo gol, inclusive, diga-se de passagem. Quase fez um também. Topete tá no jogo. Vem chegando agora a equipe do Maranguape. Diego. Toca na direita agora para Pedrinho. Vem para cima da marcação. Acabou roubando a bola limpinho ali. O atleta do Tirol tá no chão. Tá marcada a falta. Não tá bem no jogo o Pedrinho, né? A gente já percebe o cansaço dele, a irritação. Nada que ele tá fazendo tá dando certo. Agora destacar que o Diego, até por essa situação que nós citamos aí, de muito congestionamento na área do Tirol, o Diego tem saído muito e acaba que isso desgasta um centroavante, principalmente um centroavante com mais experiência aí, um pouco mais veterano como é o Diego. Então, os pontas do Maranguape têm que voltar pra partida, têm que conseguir auxiliar um pouco mais e buscar o Diego dentro da área, que é o lugar dele. Enquanto isso, lá no Raimundão, em Calcaia, tá 3-1 pro Icasa. Icasa fez o terceiro gol. Vem chegando mais uma vez a equipe do Tirol. Vem pra cima agora com o Topete. Dominou, vem pra cima, toca no meio. Vem chegando mais uma vez a equipe do Tirol. Vinha chegando agora com camisa número 20, o Belém. Vai arriscar de fora o desvio no meio do caminho. A bola bateu, salvo engano, no Topete, mas já havia impedimento no ataque do Tirol. Mais uma vez o lance pra você, ó. Tava na marcação ofensiva, encheu o pé ali. Bateu por último, de fato, ali no Topete. Houve o desvio. Mas já havia impedimento no ataque ali da equipe do Tirol. E foi um vacilo da marcação do Caldevan, né? Que ele poderia ter tirado aquela bola ali do congestionamento. Acabou querendo sair com ela e quase entregou uma chance aí nos pés do adversário. É isso aí, você vem com a gente na FCF TV para acompanhar as emoções da Série B do Campeonato Cearense. E nesse fim de semana tem decisão, tem final do Campeonato Cearense da Série A. Campeonato Cearense Superbike 2024, tem Ceará e Fortaleza. Próximo sábado, 4h40 da tarde, você acompanha tudo ao vivo aqui na FCF TV. Especificamente para você de fora do Brasil. Você de fora do Brasil acompanha na FCF TV a grande final do Campeonato Cearense. Enquanto isso, tem atleta no chão. Tá sentindo ali o atleta da equipe do Tirol. Identificar aqui quem é que tá no chão. Já levantou rapidinho ali o camisa número 20, o Belém. E a torcida do Maranguape aqui no chat querendo mudança, né? Tem gente pedindo o Rafael Almada aqui. Tem gente pedindo também que o Veraldo, camiseta de número 25 do Tirol, vá pro jogo. Acho que o Tirol tá um pouco mais tranquilo em relação a isso, porque já fez 3 mudanças nesse segundo tempo. É isso aí, só parou o jogo uma vez. Olha o Topete, fez o passe do outro lado para Belém. Dominou, clareou, bateu! Defendeu o Gabriel. Gabriel foi lá para fazer a defesa. Então, me contra-ataque agora da equipe do Maranguape. Tem pressa. Seria mais uma assistência do Topete, né? Entrou com tudo aí, entrou acelerado no 220 na partida e uma bela visão de jogo que ele teve, dois companheiros aí muito livres. Poderia até ter levado um pouquinho mais, mas a marcação do Maranguape conseguiu chegar ali junto com o atleta do Tirol. É, de fato, realmente chegou e entrou muito bem no jogo o Topete, camisa número 10 da equipe do Tirol. Tá no chão o camisa número 9, o Diego. Tá sentindo ali alguma coisa o Diego? Vai ser chamado do departamento médico pra acudir o rapaz. E pintou cartão amarelo pro Dinei. Dinei que foi o autor do primeiro gol do jogo, né? O gol da equipe do Tirol.
E é um jogo muito físico, né? A gente percebe aí que a equipe do Tirol tem mais estatura, é uma equipe mais alta, até na média aqui que a gente tá vendo, 1,80m, mas ao mesmo tempo a equipe do Maranguape é uma equipe que chega muito junto ali, principalmente com o Ítalo, o próprio Claudevan também. Então é um jogo que a gente teve aí muita pegada, um jogo de muita pegada, como tem sido toda essa Série B, né? Tem sido corpo a corpo a disputa. Abraçando o Felipe Lira, pedindo pro Denis Lima entrar no jogo, hashtag Denis no jogo. Missy Vasconcelos está por aqui, Marcelo Viana está por aqui, Elinei Almara está por aqui, Simone Ângelo, Cacá Queiroz, Bruna Rocha. Você vem com a gente na FCF TV para acompanhar a Série B do Campeonato Cearense. Vai deixar ali o campo de jogo para ser atendido fora dele. Pediu like para a galera também, né, Robson? Tá subindo aqui o nosso número de curtidas que vocês nos dão, mas deixe seu like aí, é gratuito, é uma forma de agradecer também essa transmissão. E é sempre um prazer para a gente estar levando o futebol cearense para vocês aí em casa. É isso aí, deixa o seu like, participe junto com a gente. Quanto mais likes, mais pessoas serão alcançadas pelo nosso trabalho. Isso é claro, é sempre muito legal ter você aqui junto com a gente. Deixa o seu like, se inscreva no canal também, tá? Clica no sininho aí para não perder nada. Se quiser reagir também, ó, tem um coraçãozinho aqui no canto, você pode apertar e escolher alguma opção. Tem um coração, tem uma carinha assim de envergonhada. A turma, enfim, do Denis chegou com força aqui no chat, né? Denis, camisa número 19 do Maranguape, será que ele vem? Ainda não tô vendo muita movimentação aqui, com exceção do camisa 10, né? É o Davi. Isso, camisa 10 do Maranguape. Vem aí o Davi no jogo. Agora há pouco vai alguém pedindo Davi no chat. Então vai entrar o Davi e vai sair o Diego. Diego estava cansado, né? Um jogador mais veterano, como eu falei, estava saindo muito da área, até pela necessidade da sua equipe. E quem sabe o Davi entra e traz mais movimentação nesse setor, desse setor ofensivo, que ainda não conseguiu se encaixar de maneira tão boa quanto vinha no primeiro tempo. No final ali do primeiro tempo, quando o Maranguape estava melhor na partida. 15 minutos e meio, segundo tempo. 2 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Você vem com a gente aqui na FCF TV. Vem avançando agora o Maranguape pela esquerda. Troca passes ali com o Claudevan. Levanta ali a cabeça, busca o espaço. Se quiser pode fazer o passe à frente. É isso que ele faz. Tem dois na marcação. Avança por ali o Davi. Davi chegou já querendo o jogo. Na marcação defensiva estava por ali o Pedrinho. Avança agora a equipe do Maranguape. Davi tentou receber, tocou de calcanhar. Não deu certo. Contra-ataque agora com a equipe do Tirol. Se passa, ia ser cheio de estilo. Ia ser um belo passe. E quem pegou? Topete. Fez o passe na esquerda. Acabou levando uma lenhada ali. O Lucão. Lucão não, perdão. Camisa 18. O Diego Viana. E fechou o tempo, hein? Ficou ali bravo o Laerte. Foi reclamar com a arbitragem. Mas segue o jogo. A vida continua aqui no PV. Diego Viana é experiente, né? Já sabe o momento ali de cair um pouco mais, vê que o adversário tá crescendo, o Davi entra no jogo aí com muita vontade, e agora o detalhe é que o Maranguape não fica com aquele 9 de referência, né? Aquele jogador mais de área, mas ganha com velocidade do Davi aí, que é um jogador que tem muito drible e pode contribuir nesse setor ofensivo. Vem chegando agora a equipe do Maranguape, dessa vez com o Davi. Vem chegando agora mais à frente com o Guilherme. Foi pro mano a mano na marcação ofensiva. Manda a bola pra longe por ali o Léo. A bola segue tocada pelo meio de campo. Você que tá em casa, ó, quer ficar bem informado sobre as competições chanceladas pela Federação Cearense de Futebol? É simples. Siga a FCF nas redes sociais. No Facebook e no X, que é o antigo Twitter, através do @FCFutebol. No Instagram e no Threads. Vem chegando agora mais uma vez a equipe do Maranguape. Léo foi lá para fazer a defesa. Saída providencial do Léo, né? Porque o jogador do Maranguape estava em condição ali. Uma boa jogada. Uma jogada que começou dos pés do Davi. E quase o Tagino, é isso? Isso. O Tagino deixa no fundo do gol. E seria o empate do Maranguape, que o Maranguape com essa mudança conseguiu mais movimentação e tem melhorado aí na partida. Vamos ver se continua. Como eu ia dizendo, você pode seguir a FCF, nas redes sociais, no Facebook e no X, através do @FCFutebol, no Instagram e no Threads, através do @FCFoficial, e também seguindo a gente no YouTube, através do @FCFutebol. FCF TV, futebol cearense, é assunto nosso.
O Ayrton Chico tá por aqui, subindo a hashtag Wenderson no jogo. A Miss tá por aqui, o Caio Guerra tá querendo o Denis Lima no jogo. Vem avançando a equipe do Tirol. Olha o Topete, boa roubada de bola, fez o passe na esquerda para Belém, se quiser pode fazer o cruzamento, vem para o fundo, cruzamento, espantou o perigo do defensor, a bola vai para fora, escanteio para a equipe do Tirol. Não sei se foi a melhor opção do Belém, né? Recebeu em condição ali, tinha dois defensores do Maranguape, acabou buscando esse cruzamento, talvez ele um pouco mais vertical ali para cima e tentar finalizar fosse a melhor opção, mas conseguiu o escanteio, quem sabe na bola parada. É isso aí. Vamos ver quem vai para a cobrança. Acho que é o Topete, viu? Vai para a bola ali. Vamos conferir quem vai para a bola. Topete, pega a bola ali, ó. Tem ali dois na cobrança de escanteio. Tô vendo ali camisa meia dúzia. Perdão, 16. O Lucão agora vem cobrar. O Topete vem levantamento para a área. Subiu de cabeça. A bola continua viva. Pedrinho vem avançando. Tentou responder, agora sim dominou, encheu o pé, bateu pro gol. Foi lá o Gabriel pra pegar. A Neurisma Xavier tá perguntando, cadê o Davi? Se for o Davi do Maranguape, ele tá em campo, né? Acabou de entrar aí o camisa número 10 do Maranguape. Acabou de entrar o Davi. A Marcela Pereira, coloca o meu filho pra jogar, o Vitinho. O Vitinho tá no banco, né? Tá no banco aqui da equipe do Maranguape. Camisa número 17. Daqui a pouquinho, quem sabe, teremos aí Vitinho em campo. Tá agindo. Fez o passe na direita. Vem dominando por ali o Pedrinho. Pedrinho vem pra cima da marcação. Tá agindo. Tentou trocar passes. Quem se deu bem agora foi a equipe do Tirol, que vem ligando o contra-ataque. Jogo aberto no momento. Jogo aberto. O campo inteiro à sua frente ali, ó. Belém. Trabalha a bola pela esquerda. Vem chegando pra ele o Diego Viana. Boa bola enfiada para Belém. Invadiu a área, dominou. Se quiser pode fazer o cruzamento. É isso que ele faz, encheu o pé, bateu. Houve desvio no meio do caminho. Subiu ali a bandeira. Vamos ver se houve de fato um impedimento. Se teve alguma outra infração. Ou se teremos apenas um escanteio. De fato houve só escanteio, né? Eu fiquei com a impressão de que o Belém não sabe chutar com a esquerda, né? Porque ele poderia ter puxado ali, mas deve ser destro o Belém. Mais uma boa jogada dele. Ele que é um jogador que busca sempre esse lado do campo aí, o lado esquerdo. E quase gol do Tirol no momento que o jogo, como eu falei, está aberto, né? Então todas as duas equipes buscando aí o resultado. Tem escanteio agora para a equipe do Tirol. Veio levantamento na boca do gol. Foi lá para fazer o corte na hora H, o Iago. Mais um escanteio para a equipe do Tirol. 21 minutos nesse segundo tempo. 2 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Você vem com a gente na FCF TV. Futebol cearense, assunto nosso. Vem cruzamento fechado. Passa por todo mundo. A bola continua viva na pequena área. Manda para longe. Mas continua. Não saiu da área ainda. A bola vem pererecando por ali. Olha o Belém chegando. Disputou de cabeça. A bola continua apanhando na pequena área. Foi pro mano a mano, tá pedindo bola por ali o Topete, mas o jogo tá parado. Tá marcada a falta ali em cima do camisa número 8 do Maranguape. O Lecinho vai pintar cartão. Acabou sobrando, né? Acabou sobrando uma mão ali. E não tem muito o que reclamar, não. A falta foi clara. Pintou ali cartão. Cartão pro camisa número 16 do Tirol, o Lucão. Tá aí no chão sentindo o Lecinho, agora sim rapidamente. Ele foi lá e levantou. Então, carta amarela pro Lucão. Pois não. Só o detalhe que as mães invadiram o chat aqui, né? Tem também a mãe do Topete, Miss Vasconcelos. Olha, Miss, seu filho tá jogando muito bem. Aí acabou entrando na partida, mudando o jogo aí pra equipe do Tirol. Mas a partida não acabou, ainda tem muito jogo, 20 minutos ainda. E mais os acréscimos, né? Então vamos ver o que vai acontecer. É isso aí. Olha o Tirol chegando pela esquerda, lá vem Topete no facão, invadiu a área, se quiser pode encher o pé, agora sim bateu pro gol! Em cima da linha, tira o defensor! Mas a bola entrou! Gol! Do Tirol! O garoto tem estrela! Topete, camisa número 10! Mais uma vez o lance pra você, ó. Recebeu bem em profundidade pela esquerda. Fez o facão, que é essa infiltração invadindo a área. Aí ele dominou,
puxou pro pé direito, clareou, bateu pro gol. O goleiro deu um tapinha, mas a bola morreu ali em cima do gol. O zagueirão tentou tirar a bola em cima da linha, mas a arbitragem entendeu que a bola entrou toda pro fundo do gol. Gol da equipe do Tirol, Topete, 1, 2, 3 para o Tirol, 1 para o Maranguape, Gisele Correa. É o craque do jogo, né? O Topete conseguiu fazer aí 20 minutos, algo que estava necessitando demais, que é matar a partida para a equipe do Tirol. A gente viu um jogador muito ofensivo, um jogador disposto a ajudar a sua equipe. Ele foi quem serviu o Pedrinho no primeiro gol e agora foi servido pelo Pedrinho. Grande gol do Topete, jogador, como eu falei, entrou para mudar a história do jogo. 24 minutos do segundo tempo, 3 para o Tirol, 1 para a equipe do Maranguape. Muito obrigado a você que está chegando, pelo carinho da audiência, muito obrigado pela companhia. É muito bom ter você junto com a gente aqui na FCF TV. O Wellington está falando aqui, Zé, que tem que ter mudança no Maranguape, você concorda com ele? Concordo, Maranguape sentiu as mudanças do adversário e não conseguiu acompanhar. Maranguape, que até teve ali jogadas ofensivas, principalmente com a entrada do Davi, mas ainda falta perna para o Maranguape. A gente viu que os jogadores que já estão mais cansados não conseguem acompanhar a jogada. E o Tirol cresce nesse momento, né? 3-1 é mais difícil de reverter, mas ainda tem muito jogo e o Maranguape pode ir atrás, mas precisa ter a postura do final do primeiro tempo, que foi uma postura bastante ofensiva. Teremos aí umas quase 20 minutos, fora os acréscimos, né? Você pode participar junto com a gente, enviar sua mensagem, deixar o seu like. Vamos juntos, né, FCF TV? Acompanhar esse jogão de bola entre Tirol e Maranguape aqui no PV. Pedrinho devolve ali pro Laerte. Toca no meio ali para Rodrigo Rocha. Rodrigo fez o passe na esquerda. Avança com o Pedrinho. Se livrou da marcação. Tentou o passe, boa enfiada de bola para Belém. Fez o domínio, encara a marcação, se quiser pode voltar, é isso que ele faz. Boa trocação ali. Com o camisa número 18, o Diego Viana, a bola acabou saindo lateral a favor da equipe do Maranguape. Robson, só trazendo aqui a ficha técnica do Alisson Topete, né? Topete é o nome dele, como é mais conhecido. Ele tem apenas 22 anos, nasceu lá em 2001, é natural aqui mesmo de Fortaleza. É um jogador que atua como atacante, meio atacante, ele ponta direita. Tem passagem pelo Atlético Cearense, foi formado na base do Tiradentes, já passou por Tianguá, o próprio, quando se chamava Grêmio Pague Menos também. Então é quase uma cria da casa aí, porque tá um tempinho no Tirol e a gente vê como tem estrela o menino, né? Era tão pedido. Acaba entrando muitas vezes nesse campeonato cearense Série B e consegue aí fazer a diferença nesse jogo importantíssimo para o Tirol terminar entre as melhores campanhas. É isso aí, guardem esse nome, o Alisson Topete. 26 e 11 no segundo tempo, 3 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela companhia. O Alan Gomes está por aqui, dizendo que o Topete não é banco aí nunca. Vem chegando agora a equipe do Maranguape no campo de ataque. O Maranguape inteiro no campo de ataque. Vai tocando passes no campo adversário. Fez ali o giro. Camisa número 15. Que é o Leozinho. O autor do único gol da equipe do Maranguape. Pé de bola do outro lado. Recebeu por ali. O camisa número 21, Ítalo. Vem pra cima da marcação, Guilherme. Guilherme dominou. Toca no meio. De novo devolveu pra Guilherme. Manda a bola pra longe. Como diriam os mais antigos, foi na base da Valentona fazer o corte ali. E a torcida vibrando. É, a torcida vibra junto. Torcida jogando junto aqui com a equipe do Tirol, no estádio Presidente Vargas. É, não aparece muito para vocês, que acaba mostrando a contrário da cabine aqui, mas aqui embaixo a galera tá jogando junto com a equipe do Tirol. E vai ter mudança em lose dupla na equipe do Maranguape agora. Vem aí o Gabriel Pernambucano e vem aí também o Vitinho. Mas ele estava chamando aqui, é o Vitinho está aqui. Robson, só destacar também o perigo, né, dessa derrota para o Maranguape que busca a permanência, é o atual campeão da Série C, do campeonato cearense, e uma vitória simples aí do Pacatuba, mais um deslize do Maranguape na última rodada, pode rebaixar o Gavião, né? Então fica com esse perigo aí, vai depender de si, mas tem 4 pontos, enquanto o Pacatuba, último colocado, tem apenas 2 pontos. Então agora há pouco, ó, entraram o Vitinho, camisa 17, entrou também o Gabriel Pernambucano, saiu o Tagino, daqui a pouquinho a gente confirma qual foi o outro jogador que saiu de campo. Nasley Souza está por aqui, ele que é primo do Topete, acompanhando a transmissão. 28 e 10, nesse segundo tempo, 3-1 para a equipe do Tirol.
Lá vem contra-ataque. Olha o Tirol chegando. Foi pro mano a mano. Fez o corte defensor na hora H, o Ismael. Estão saindo também o Pedrinho, camisa 22. E o Tajinho, camisa número 2. E entrando Gabriel Pernambucano, camisa número 20. E Vitinho, camisa 17. Ambos na equipe do Maranguape. Que está chegando agora no campo de ataque. Maranguape vai ter que se lançar ao ataque, né? Esse placar não interessa, mas ao mesmo tempo é uma equipe que a gente já vê um pouco desorganizada, principalmente no setor de meio campo, né? Então tem que ir pro abafa, tem que buscar aí esse gol, quem sabe o empate, ainda tem pouco mais de 15 minutos, mas o Tirol tá bem postado defensivamente nesse momento. Vem chegando agora o Maranguape. Ítalo. Iago fez o passe agora na esquerda. Recebeu bem por ali o Ismael. Troca passe no campo de ataque. Maranguape vem chegando, vai pro fundo. Vem chegando mais agora pela esquerda. Camisa número 15, Leozinho. Tentou o cruzamento na boca do gol. Foi lá pra fazer o corte na hora H, o Rodrigo Rocha. Insiste o Maranguape. Vem levantamento perigoso no lado direito. Tentou evitar a saída de bola, acabou não conseguindo. Foi pra fora. Tiro de meta a favor do Tirol. Quase meia hora de jogo. 3-1 para o Tirol, Gisele. 3-1 para o Tirol e com méritos, né? A entrada do Topete aí mudou a partida até aqui, um gol, uma assistência. O Pedrinho também que se manteve em campo. O Pedrinho, jogador jovem, jogador emprestado do Iguatu e que tem feito a diferença aí para a equipe do Tirol. E destacar também que nesse momento, diferente da primeira etapa, a gente já vê um Tirol um pouco mais postado defensivamente, com mais tranquilidade nessa troca de passes. Isso faz toda a diferença com o adversário que busca pelo menos um resultado de empate aí, né? Busca pontuar nessa rodada, que é o Maranguape. É isso aí, muito obrigado pelo carinho da audiência, muito obrigado pela companhia. Sempre muito bom ter você junto com a gente aqui na FCF TV, para acompanhar hoje junto conosco a Série B do Campeonato Cearense. Por enquanto, 3 para o Tirol, 1 para a equipe do Maranguape. Robson, aproveitar que o pessoal está pedindo um alô aí para o Sub-13 do Tirol, para falar que o Tirol tem um trabalho de base bem interessante, né? Que já tem respingado aí no profissional do clube também, mas destacar que foi uma equipe representante na Copa São Paulo de Futebol Júnior do estado do Ceará, né? Uma principal competição de base do país, o Tirol esteve representando aí, e mesmo com pouco tempo, o Tirol foi fundado em 2011, já tem resultados interessantes nas categorias de base. É isso aí, muito obrigado pela audiência, pelo carinho, pela companhia. Vai recomeçar ali o jogo no campo defensivo, a equipe do Tirol. E lembrando que nesse fim de semana tem Campeonato Cearense da Série A. Alô você de fora do Brasil, você vai conferir junto com a gente as emoções da grande final do Cearense Superbet 2024. E aí, quem vai levar o título? Fortaleza ou Ceará? Primeiro jogo nesse sábado, 4h40 da tarde, a transmissão começa às 4h30, você vai conferir ao vivo junto com a gente, você de fora do Brasil vai acompanhar na FCF TV Internacional. Vem chegando agora o Maranguape, encara a marcação, invadiu a área, fez o corte na hora H do defensor, toca passe de pé em pé ali, a equipe do Tirol. E o fôlego do Pedrinho é impressionante, né? O Pedrinho mesmo jogando aí quase 60 minutos, ainda está inteiro, está buscando o jogo. E ele tem sido esse motorzinho depois das modificações do treinador, o Nilson Corrêa. Garoto é incansável, diga de passagem. E aqui na FCF TV você confere também as emoções do Campeonato Cearense Sub-17. Daqui a pouquinho vamos passar para você os próximos jogos que terão transmissão, inclusive, da FCF TV. Porque, claro, aqui você não perde nada, né? Diga de passagem. Muito obrigado a você que está nos acompanhando, pelo carinho da audiência. Sempre muito bom aqui ter a sua companhia. 32,5 no segundo tempo, 3 para o Tirol, 1 para a equipe do Maranguape. Recomeça ali o jogo no campo defensivo, vem tocando bola por ali o Márcio Filho. Márcio Filho para René. René fez o toque à frente ali. Agora tem contra-ataque. A equipe do Maranguape vem pra cima da marcação. Tentou a ligação direta um pouco mais à frente. Acabou fazendo corte na hora H. O Dinei. No pé de ganho ali, se deu bem. A equipe do Tirol. Tentou ali o passe à frente. Tá parado o jogo. Marcada a falta e vai pintar cartão. Cartão amarelo. Conferindo aqui. Camisa número 21 do Maranguape. Foi amarelado.
o Ítalo. Acabou ali metendo a mão na bola. E foi advertido. Enquanto isso, tem atleta no chão. É o Pedrinho. Tá ali no chão o Pedrinho sentindo alguma coisa. Cansaço, né, Robson? É, natural, né? Natural, bastante demandado. O Pedrinho não é de hoje também, é um jogador que veio da Série A do Campeonato Cearense, né? Veio da equipe do Iguatu e tem sido muito intenso nessa temporada, né? O Pedrinho que marcou seu segundo gol na partida de hoje, deu assistência, é uma das chaves aí da equipe comandada pelo Nilson Correa para essa temporada e para buscar aí de maneira inédita, né? Se o Tirol chegar à Série A do Campeonato Cearense, será de forma inédita. Nunca o Tirol chegou, nem quando era Grêmio Pague Menos, e a gente sabe de que a importância disso, principalmente para revelar novos talentos, principalmente para fortalecer a marca do clube, conseguir se estruturar ainda mais. Tirol, que já conta com uma boa estrutura de centro de treinamento, enfim, de tudo aí que se precisa, logística de futebol. Muito bem, então. Lembrando que amanhã nós teremos Campeonato Cearense Sub-17 aqui na FCF TV. Se acompanha diretamente do Franzé Moraes, as emoções de Ceará e Santa Cruz. Você vai acompanhar com a narração da voz mais bonita da FCF TV, meu amigo Jaime Nascimento, e os comentários da amiga Paula Barroso. Aí é fera, viu? Demais. Dupla fera. Vem aí mudança em dose dupla. Vai sair de campo o camisa 19 no Tirol, o Pedrinho, e vai entrar o camisa 25, o Veraldo. Veraldo, a galera tava pedindo no chat e o pessoal aqui no estádio gritando Pedrinho, Pedrinho, aplaudindo a saída dele porque jogou demais hoje o Pedrinho. Um gol e uma assistência, assim como o Topete. Muito bem. Lateral ali já cobrado. 35 minutos nesse segundo tempo. 3 para o Tirol. 1 para o Maranguape. Obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho, obrigado pela companhia. Sempre muito bom ter você junto com a gente aqui na FCF TV. Porque futebol cearense, você já sabe, é assunto nosso. E só para atualizar quem está acompanhando o futebol junto com a gente, já começaram os jogos, já começou na Arena Castelão, inclusive, Ceará e Itabaiana pela Copa do Nordeste. Por enquanto, 0-0 por lá. À medida que os gols forem acontecendo, a gente vai te informando aqui ao longo da transmissão. E no mesmo horário, Maranhão e Fortaleza também iniciado lá no Castelão, só que em São Luís, né? São Luís do Maranhão. Exatamente. Nasley Souza por aqui, dizendo que é fã do Veraldo. E agora tem falta. Vai pra cobrança o Márcio Filho. Vem levantamento pra área. A bola passa ali com perigo à esquerda do Gabriel. Foi pra fora. Mais uma vez eu lancei pra você, ó. Falta muito bem cobrada. Meu amigo passou ali pertinho ali do pé esquerdo. Quase, quase ali. Quarto gol do Tirol, Zé. E mais uma vez a bola parada, né? O Maranguape tem dificuldade de marcar o adversário, ao mesmo tempo que até com seus jogadores reservas, é o caso do Mário, você percebe que existe uma força e um treinamento específico na equipe do Tirol para esse tipo de lance. Toca passe de pé em pé ali a equipe do Maranguape. Vinha chegando por ali o Iago, evitou ali a saída de bola o Vitinho. Vem pra cima da marcação, troca passe no campo defensivo, a equipe do Tirol. Vem chegando agora o Veraldo. Foi pro mano a mano o Veraldo. Na marcação defensiva, dava por ali o camisa número 20, o Gabriel Pernambucano. Deu vantagem à arbitragem. Vem avançando agora a equipe do Tirol. 37 minutos, segundo tempo, 3 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Você vem com a gente na FCF TV acompanhando o Campeonato Cearense da Série B. Avança o Laerte. Laerte para Márcio Filho. Márcio Filho para o outro lado, onde está Lucão. Lucão troca passes. Topete. Tá do outro lado do Topete, viu? Se ele for do marcador. Toca a bola ali com o Diego Viana. Tá no chão ali o Topete. Já levantou rapidinho. Lucão. Tentou a ligação direta um pouco mais à frente ali. Com o seu companheiro, a bola foi muito forte. Tiro de meta. A favor da equipe. Tiro de meta não, lateral, né? Sai pela linha de lado, lateral já cobrado para a equipe do Maranguape. 38 minutos nesse segundo tempo, 3 para o Tirol, 1 para o Maranguape. O Arnaldo Nogueira está por aqui. Essa equipe de transmissão está show. Muito obrigado, Arnaldo, obrigado pela audiência, obrigado pelo carinho. Vem avançando por ali a equipe do Maranguape, ó.
Agora com o Davi. Fez ali o giro, encarou a marcação, inverteu o jogo lá do outro lado, onde está o Gabriel Pernambucano. Toca no meio. Fez ali o movimento. Agora de novo para Gabriel. Gabriel para o Ítalo. Ítalo para Iago. Iago lá para o outro lado. E o Iago agora fazendo jus ao número 3, né? Sendo o último homem ali, né? Porque o Maranguape vai todo pro ataque. Precisa do gol o Maranguape, vai pro abafa, mas tá muito bem postada a equipe do Tirol. É isso aí. Tá com a defesa bem consistente, como foi no primeiro tempo, né? Exatamente. Tentou ali o chapéu, acabou perdendo a bola. E toma em contra-ataque. Agora sim, recupera bem o domínio. Guilherme. Boa triangulação, fez o passe mais à frente. Se quiser pode invadir a área. Fez o corte na hora H por ali o Rodrigo Rocha. Mas insiste de novo a equipe do Maranguape. Toca passes perdendo no campo de ataque. Iago vai arriscar daí. Iago, a bola foi muito forte pela linha de fundo. Tiro de meta a favor da equipe do Tirol. 39,5, quase 40 nesse segundo tempo. 3-1 para a equipe do Tirol, Zé. Exatamente, o Tirol já consegue ter mais controle do jogo, aproveitando até o cansaço dos jogadores do Maranguape. Tirol que foi quem mexeu primeiro, né? O técnico Nilson Correa, já no começo do segundo tempo, ele já fez a modificação que mudou o jogo, que foi a entrada do Topete, colocou outros jogadores também como o Belém, o próprio Márcio Vitor. Depois o treinador Roberto Carlos foi mudando a sua equipe também, mas já era tarde, né? Porque foi bem rápida aí o efeito dessas mudanças do Nilson Correa. Chegamos aqui à marca dos 40 minutos nesse segundo tempo. Você participa junto com a gente, deixa o seu like. Deixa o seu like, entra junto conosco, manda o seu palpite. Quem você acha que vence o jogo? Você acha que o Maranguape pode empatar ou virar? Você acha que o Tirol pode ampliar a vantagem? Participa junto com a gente aí. Quem você quer que entre em campo agora, na segunda etapa? Lembrando que cada técnico já mudou o time 4 vezes, né? Cada um tem direito a mais uma mudança, salvo engano. Isso se eles não tiverem parado o jogo 3 vezes, né? Também tem essa questão. Que não é só colocar os 5, é parar o jogo 3 vezes. Teve cartão amarelo pro Léo, né? Camisa número 12 do Tirol. E lá vem o Belém descendo a ladeira. Fez o passe na direita. Olha o Lucão. Encara a marcação. Dominou ali na direita. Clareou. Se quiser pode fazer o cruzamento. Invadiu a área. Foi pro fundo. Cruzamento feito! Gol! Veraldo, camisa 25! Mais um garoto que entrou com estrela na segunda etapa! Mais uma vez o lance pra você! O Tirol amplia a vantagem aqui no PV! Mais uma vez o lance, ó! O Belém tocou pro meio. O Lucão chegou e fez o passe lá do outro lado. Aí, ó, o cruzamento foi feito e o Veraldo vinha chegando pro fundo, respirou fundo e falou, ó, não contavam com a minha astúcia. Amplia a vantagem, equipe do Tirol. 1, 2, 3, 4 para o Tirol. 1 para o Maranguape, Gisele Correa. Placar merecido. A gente viu um segundo tempo do Maranguape muito abaixo do finalzinho da primeira etapa, né? O Maranguape sentiu fisicamente as mudanças do técnico Nilson Correa, surtiram efeito também. Agora eu vou destacar o veterano Diego Viana, né? Que ele começou a jogada aqui, conseguiu recuperar essa bola, avançar, achou o companheiro ali na direita, muito bem posicionado o autor do gol e mais um aí dos garotos do Tirol que estão dando show nessa partida, principalmente no segundo tempo. Conta demais você ter um banco tão qualificado como tem a equipe do Tirol. É isso aí, o Tirol amplia vantagem 4-1 para o Tirol. E só corrigindo, como eu falei que foi o Lucão, mas não foi o Lucão, não, foi o Diego Viana. Méritos para o Diego Viana, que hoje foi peça fundamental, uma das peças fundamentais para essa vitória do Tirol aqui no jogo. Perfeito, e foi um dos que não foram alterados, né? A gente viu aí o Dinei, o Pedrinho, o próprio Juninho Quixadá deixando o campo, mas ele continua e continua muito bem na partida, experiente Diego Viana, né? Sabe cadenciar, sabe acelerar, é um jogador aí que pode ser peça fundamental nesse quebra-cabeça do Tirol. 42:55, quase 43, minutos finais do segundo tempo, daqui a pouquinho vai subir a plaquinha do acréscimo. Respira fundo por ali, vai pra cobrança. A equipe do Maranguape vem levantamento para a área, a bola passa sem perigo nenhum ali para a defesa do Tirol.
E vai lá para fazer, vai lá para sair jogando a equipe do Tirol com o goleiro Léo. Gol do Itabaiana. Itabaiana 1-0 Ceará na Arena Castelão. Itabaiana faz 1-0 sobre o Ceará. Daqui a pouquinho a gente confirma quem foi que ferrou o gol. Daqui a pouquinho a gente confirma quem foi o autor do gol do Itabaiana diante do Ceará lá na Arena Castelão. 43, quase 44. Nesse segundo tempo, 4 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Enquanto isso, 3-1 para o Icasa diante do Tiradentes. O jogo lá no estádio Raimundão, lá em Caucaia. Bateu ali na cabeça do defensor. Manda a bola para longe. Tá no chão ali. Eu acho que é o Belém, viu? Tá ali no chão agora também o camisa número 21, o Márcio Filho. O jogo tá parado. Tá no chão ali o Belém. Sentindo alguma coisa ali o Belém. Fortaleza 1-0 em cima do Maranhão fora de casa, né? Resultados aí que valem classificação na Copa do Nordeste, tanto o jogo do Ceará quanto Fortaleza, jogos importantíssimos para a competição regional. E aqui saindo o Diego Viana, camisa 18, entrando o Paulinho, camisa número 8, última alteração do técnico Nilson Correia na equipe do Tirol. Então entrando o Paulinho, saindo o Diego Viana na equipe do Tirol, mudança da equipe do Nilson Correia. Vai pro Abafa, né? A gente percebe aí o Maranguape indo para a Bafa. O que é que está acontecendo? O Tirol, nesse momento, está segurando um pouco mais, né? Está partindo para o contra-ataque. Belém. Só complementar a informação, o gol do Itabaiana foi do zagueiro Neném. Então, Neném marcando o gol no Vozão. Vem chegando por ali, vai bem, subiu a plaquinha, ó. 6 minutinhos de acréscimo. Vamos até 51. Vamos até quem... Até os 51 nesse segundo tempo. Bom tempo de acréscimo, Zé? Justo. Tempo justo. A gente teve algumas paralisações, principalmente. E que bom, né? Nós não tivemos tantas paradas médicas nesse segundo tempo. Mais questão de desconforto mesmo muscular. E principalmente questão das substituições. Tivemos muitas substituições e isso interfere aí no tempo que a bola rola. E por isso o acréscimo é justo. 45 e 45 nesse segundo tempo. 4 para o Tirol, 1 para o Baranguape. Obrigado pelo carinho da audiência. Obrigado pela companhia. É muito bom ter você junto com a gente na FCF TV. Futebol cearense é assunto nosso. Robson, o pois gol não? Do Fortaleza foi marcado pelo atacante Moisés, desencantando, né? Aos 18 minutos, ele abre Fortaleza 1-0 contra o MAC fora de casa. Muito bem. O MAC que é o Maranhão, né? Isso, lá no Castelão, lá em São Luís. 46 e 15 no segundo tempo. 4 para o Tirol, 1 para o Maranhão, 1 para o Maranhão, 1 para o Maranguape. É a força do hábito. Obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela companhia. Iago. Toca no outro lado ali pro Guilherme. Veraldo. Veraldo que também entrou bem no jogo, né, Iago? Entrou bem no jogo. Conseguiu recompor bem aí o meio-campo e marcou o dele, né? Assim como esse aí, ó. O Topete que faz fila. Tá tirando onda. É, Veraldo. Torcida do gostou, hein? Toca ali com Laerte. Devolve pra Rodrigo Rocha. Toca a bola no campo defensivo, vai tocando bola. Vai cozinhando o galo aqui no campo defensivo. Lembrando que cozinhando o galo, para quem não conhece a expressão, é uma forma de falar que tá cozinhando o jogo, tá sem pressa nenhuma para seguir adiante, né? Para não pensar que está fazendo provocação pro time adversário. Vem chegando agora a equipe do Tirol. 47 e 15 nesse segundo tempo. Foi para a disputa ali. O atleta da equipe do Tirol foi pro fundo. Tiro de meta já cobrado. Robson, só destacar também o elogio, né, ao cuidado que tem sido feito aqui com o estádio Presidente Vargas. A gente percebe o estádio muito bem cuidado, tanto o gramado quanto as arquibancadas. Torcedores que estão aqui nessa noite gostando bastante também do tratamento aqui. Muito, muito bem. O PV é o nosso PVzinho de açúcar. É um palco do futebol cearense, aí o segundo maior palco do futebol cearense. E tem que ser muito preservado. E hoje no interior, felizmente, nós temos também grandes arenas, como é o caso da Arena Romeirão, que nos recebe sempre muito bem o pessoal da FCF TV. Um abraço para a turma lá do Romeirão acompanhando a gente também. Sempre muito legal fazer jogos lá no interior do estado. 48 minutos nesse segundo tempo. Vamos até 51 aqui no PV. Vai para a bola para o camisa número 21, Ítalo. Tentou uma invertida ali com o camisa número 15, o Leozinho.
Vem chegando agora o Maranguape. Invadiu ali a área. Cruzamento feito. A bola vai por cima do Léo, que ficou ali esperando ela sair. Só para informar o pessoal aqui que está perguntando de quem foram os gols, Dinei, Pedrinho, Topete e Veraldo marcaram para a equipe do Tirol. E lá no primeiro tempo, o Leozinho marcou para o Maranguape. 48 e 36 nesse segundo tempo. 4 para o Tirol, 1 para o Maranguape. Toca a bola de pé em pé. Por enquanto, lá no estádio Raimundão, lá em Caucaia. Vou conferir como é que está o jogo por lá. Meu amigo Igor está narrando esse jogo juntamente com meu amigo Ricardo Silva. Está 3-1 para a equipe do Mikasa. Um grande jogo também por lá, viu? E a importância do Tirol vencer aqui, né? Porque senão o Mikasa ia se distanciar bastante. O Mikasa que tem um jogo a menos. O Tirol encerra sua participação na primeira fase hoje, mas encerra de maneira bastante plausível aí, né? Chegando a sua quinta vitória no Campeonato Cearense da Série B. E vai ficar de ouro na última rodada, né? Última rodada decisiva no próximo domingo. Você vai acompanhar todos os jogos aqui na FCF TV. E vai ficar de olho nas outras partidas para ver como é que vai ficar. Lembrando que o primeiro e o segundo colocado, os dois primeiros, eles já avançam diretamente para as semifinais. E aí, do terceiro até o sexto, eles vão disputar aí um quadrangular de quartas de final. Onde o terceiro vai enfrentar o sexto e o quarto vai enfrentar o quinto, como a gente falou aqui ao longo da transmissão. Lembrando que na última rodada, os jogos serão os seguintes. Vou checar aqui a última rodada para você ligar junto com a gente. O Mikasa vai enfrentar o Maranguape lá na Arena Romeirão. O Pacajus vai enfrentar o Cariri, ainda sem local definido, segundo o portal da Federação Cearense de Futebol. Vem avançando por ali a equipe do Maranguape. Contra-ataque agora com a equipe do Tirol com o Veraldo. Como eu ia dizendo, teremos Pacajus e Cariri ainda sem local definido. Teremos ainda Itapipoca e Guarani de Juazeiro lá no Perilão. Vem chegando o Maranguape, invadiu a área, tá no chão, segue o jogo, a vida continua. E para fechar, teremos Pacatuba e Tiradentes aqui no estádio Presidente Vargas. Lembrando que os quatro jogos serão transmitidos ao vivo pela FCF TV aqui no YouTube. Perdeu muito ofensivamente o Maranguape no segundo tempo, né? Antes mesmo de levar aí gols, um placar mais elástico, já não conseguia atacar. No momento em que apita Wesley Pacheco Rocha, fim de papo aqui no PV. O Tirol vence o Maranguape por 4-1 e está aí nas cabeças da competição com 16 pontos na Série B do Campeonato Cearense. Gisele Correia, boa vitória da equipe do Tirol. Ótima vitória para o Tirol, né? Um placar elástico. A gente falava da importância não só de vencer, mas de vencer bem aí com saldo de gols positivo. Foi o caso de hoje. O Topete entrou, mudou a história da partida. O Topete que a galera pedia demais, né? E foi ouvido aí pelo técnico Nilson Correia. Topete realmente fez uma excelente partida, assim como fez também o Veraldo, fizeram outros jogadores, conseguiram entrar no decorrer da partida, como o Belém também. Então, destacar como é qualificada essa equipe do Tirol. Os jogadores que estão na suplência conseguem corresponder, conseguem acompanhar o rendimento dos titulares. A excelente partida que fez o Diego Viana também, o Pedrinho, tem que se ressaltar. O Tirol agora espera o seu adversário e espera bem, né? Espera uma situação de conforto, podendo até terminar como segundo colocado ou mesmo primeiro colocado aí e chegar a uma semifinal, uma quarta de final bem interessante, bem colocado. Destacar em relação à equipe do Maranguape, Robson, o Maranguape foi uma equipe que no final do segundo tempo se encontrou mais em campo, né? Terminou muito bem a primeira etapa, quando ainda estava empatada em 1-1, conseguiu ali com o Leozinho boas escapadas, o Diego também quando estava em campo, mas no segundo tempo sentiu muito, primeiro fisicamente, segundo taticamente, porque no momento que se impõe mais a equipe do Tirol, já não consegue aquelas escapadas e fica ali dependendo muito da força física, dependendo de jogadas de um pouco mais de força, né? Isso acaba prejudicando a equipe do Maranguape, que amarga a sua terceira derrota no campeonato. São 3 derrotas e 4 empates em 7 jogos. Não é uma boa campanha, não é a campanha que os torcedores do Maranguape esperavam, mas o Maranguape ainda tem chance de permanecer na Série B do Campeonato Cearense. Quem sabe no ano que vem aí busca uma campanha melhor ou mesmo classificar, né? Porque nem tudo está perdido, tem um jogo a menos. Agora complicou bastante com essa goleada da equipe do Tirol. É isso aí. E na última rodada, amigo, tudo pode acontecer. Então fique ligado junto com a gente. Próximo domingo, 4 da tarde, todos os jogos ao vivo na última rodada. José, obrigado pela parceria. Tamo junto. Até a próxima.
Obrigada, amigo. Uma alegria estar com você. Esse campeonato cearense da Série B está muito emocionante, né? Quanto na Série A, nós temos aí um manjadinho também bem interessante com Ceará e Fortaleza na final. Na Série B também vai ser muito bacana. A gente fica na torcida por bom futebol, boas atuações, como a gente viu na noite de hoje no estádio Presidente Vargas. Muito bem, estive com o Jair Corrêa nos comentários, com o meu amigo J. Filho na operação técnica e também com o meu amigo Leandro Lima nas imagens, levando para você a melhor transmissão hoje na FCF TV. Muito obrigado pelo carinho da audiência, obrigado pela companhia, um forte abraço e até a próxima. FCF TV, futebol cearense é assunto nosso.